Também, Aquele só que a gente tá mirando pique, agora. hein? Pô, velho, Atende muito não, que barulho, se muito me vingar, calma, é muito atende. barulho, filha da Ah, o puta, cala a bicho é muito boca. medroso, tem Quero medo de pegar uma morrer. arma de boa. Quero pegar uma Aí vai arma morrer boa, pra ele, cara, aí pra vai morrer matar o pra ele, cara. esse, ó. Nem é ele, esse horrível aí é bot, olha lá, botzão. Nessa casa aí, ó, mata lá. Não, PC, mata ele, ah. Vou Matei matar, amigo cara, dele, ele me calma. matou, eu quero que você vingue ele agora, eu tô com raiva dele. Tem um cara aqui, ó. Aí ele aí na porta. Ah não, morre, meu Deus, nem pra morrer também. Você queria que eu morresse, desgramado? Não, eu quero que você mate, me vingue, esse daí não é o cara que me matou. É quem então que te matou? Sei lá, é um horrível aí de que roupa azul. Aí, olha essa casa aí, vai lá, vai atrás dele. Vou usar uma vidinha. Eita porra. Eu já volto, já. É rapidão, eu morro aqui, ó. Bora, squeeze no DM agora. Entra aí, servidor. Quatro. Aceita essa bagagem. Channel switched. User joined your channel. Os caras vão jogar pro PUBG lá. Ei, ei. Não quero mais te ver. Por favor, não me ligue mais. Eu amo tanto você. Sorriu ao te ver. Não me esqueça jamais. Eu não gosto de você. Sorriu ao te ver. Não quero mais te ver. DM. Dá uma divulgadinha pra mim, por favor, se puder. Não me ligue mais, a vida tá meio difícil. Mate o procurado. Só preciso de um cigarro, eu quero um trago de vacio e caso até o amanhecer. Até o amanhecer. Tenho medo de me conhecer. Tenho medo de me conhecer. Então, né? Não quero me envolver. Não quero me envolver. E depois enjoar de você. E depois enjoar de você. Eu não gosto de você. Não quero mais te ver. Por favor, não me ligue mais. Eu amo tanto você. Sorriu ao te ver. Não me esqueça jamais. Eu não gosto de você. Sorriu ao te ver. Não quero mais te ver jamais. Eu pareço com você. No espelho está você. Estou entre tirar sua roupa e tirar minha vida. Procuro um motivo pra sair da cama e melhorar meu autoestima. Calçado. Faculdade, eu segui meu sonho. Eu jogo procurado. Faço da vida. Amo você de verdade. Amo você de mentira. Vai ter como, mano. Amo você de verdade. Amo você de mentira. Você tá na página do Zula? Já estou. Ainda bem que eu trouxe até a metade. O que eu ia fazer? Ah, é. Divulgar minha live. Para mim, meu bem. Se eu minto pra mim, imagina pra você, meu bem. E caralho. Deixa eu ver. Tá
atenção carinhosa, ei, ei. Bebendo vinho, quebrando as taças, fudendo por toda a casa. Se eu divido o máximo, eu te amo, desgraça. Te amo, desgraça. Botei música na live, esse é com o Fred depois. Tá nada. Fudendo por toda a casa, se divido o máximo, eu te amo, desgraça. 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 Fudendo no banheiro do bar, embriagados, gritando que a cidade é nossa. Fudendo no banheiro do bar, embriagados. Qual tipo de música? Acho que tá salvo no Spotify. Nosso ódio pelo mundo é parecido. Ser nua pela casa é tão lindo. Basta a gente fuder, meu vida tava fudido. Trânsito quanto tédio de domingo. Tô batendo e ela dançando. Os cria passam droga, polícia passando. Não há briga entre nós, mas vivemos brigando. Vivemos brigando, minha preta é rainha. Por isso eu não perco o trono, minha preta é minha. Yeah. Eu não perco o sono, ó. Brau na minha mulher é minha oração, ó. Brau na minha mulher é minha oração. Quebrando os outros colchão. Foda-se, transa no chão. Até que a morte nos separe ou em tua prisão. Bebendo vinho, quebrando as taças, fudendo por toda a casa. Se eu divido o máximo, eu te amo, desgraça. Te amo, desgraça. Bebendo vinho e quebrando as taças, fudendo por toda a casa. Se divido o máximo, eu te amo, desgraça. Te amo, desgraça. Eu te amo, desgraça. Eu te amo de graça. Ah, o cara me trava. Estilo Fagner, estilo cachorro. Ah, se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. São várias fãs, mas amor, se acostuma. Nem a morte me chama, mas pois sabe, você tem ciúmes. Carnaval, carnal, entre as esquinas da sua puxa prazer. Porra, caralho, entende um cara, velho. Chupa no carro, roubado, 99, foda, foda pra caralho. Relação de cobre, igual dinheiro emprestado. Cerveja quente, outro trago. Certo pelo certo, fui objetivo, ela falou objeto. Se faz mais falta que o Felipe Melo. Sou paciente, mas... Jogou esse carro? Espera, seja esse carro. Nos encharcou de gasolina e falou: sou seu amor, o seu nero. Eu sou seu amor, o seu nero. Eu sou seu amor, o seu nero. Eu sou paciente, mas tem coisa que eu não espero. Ah, bebendo vinho, quebrando a taça. Acabei com a sala ainda, tá meio último. Te amo, desgraça, te amo, desgraça. Te amo, desgraça. Te amo, desgraça, te amo, desgraça. Te amo, desgraça. Te amo, desgraça, te amo, desgraça. Te amo, desgraça. Te amo, desgraça, te amo, desgraça. Te amo, desgraça. Só tô ganhando dois titãs. Quer jogar de novo? Agora? Só tô chitando aí, pau, pau, pau. Deixa eu ver. Tô com 153, é 357. Falta 200 e pouco ainda. 210 por aí. Não, não é tudo isso também não. 190 e pouco, cara. Oi, Squeezy. Oi. Tu mandou lá o link lá na página do Zula da live? Ou não pode divulgar? Acho que pode. Eu coloquei na minha página. No grupo Facebook depende mais dos caras aceitarem. Tá ligado. Tá
jogar, porra. Gosta de jogar com o Lezen, não, velho? Não. Eu sou o primeiro ritmo a formar pretos simples. O primeiro ritmo que tornou pretos livres. Anel no dedo em cada um dos cinco. Vento na minha cara, eu me sinto vivo. A partir de agora, considero tudo blues. O samba é blues, o rock é blues, o jazz é blues. O funk é blues, o soul é blues. Eu sou Exu do blues. Tudo que quando era preto era do demônio. Ah, a bala que eu dei na live. Aceito, eu vou chamar de blues. É isso, entenda. Jesus é blues. A bala, viado, que eu dei. Eu amo o céu. Na live, acho que tem como voltar, Léo. Não sei. Deixa eu ver. Até de P5, né? Vai pra frente, não, P5. Inimigo do impossível, minha paixão é cativeiro, eu me cativo, o mundo é lento, o eu que sou imperativo. Me escuta quem cê acha que é ladrão. E puta, vai me dizer que isso não, não te lembra Cristo. Me escuta quem cê acha que é ladrão e prostituta. Vai me dizer que isso não te lembra Cristo. Vai me dizer que isso não te lembra Cristo. Ah, mano, essas granadas. Eles querem um preto com arma pra cima. Num clipe na favela gritando cocaína. Querem que nossa pele seja a pele do crime. Que oxi. Seja um filme. Eu sou a porra do Mississippi em chama. Eles têm medo pra caralho de um próximo Obama. Assista pela puta que ninguém te ama. Jerusalém que se foda, eu tô à procura de amada. A música tá muito baixa, quer dizer, precisa muito mais. Não tô nem escutando, tô com... Eu deixei aqui vendo, assim, só. Só tô vendo, só tô vendo. Tem áudio. Tá. Porra. Você com a Camila lá, a Pitanga. Você é muito mais bonita do que ela, viu? Não, nem pra ouvir a música direito. Tá muito baixa? Tá. Sinto que eles têm medo de mim. E agora, olha lá. Medo de mim, metade homem, metade Deus. Sem ter medo de mim. Sinto que o mundo tem medo de mim. Medo de mim. Metade homem, metade Deus. E os dois sem ter medo de mim. Sinto que ainda tem medo de mim. Medo de mim. Medo de mim. Metade homem, metade Deus. Agora tá de boa. Sem ter medo de mim. Tá bom. Medo de mim. Medo de mim. Medo de mim. Medo de mim. Pra não me decompor, pode tá mandando perito na arte de Arthur Rambo. Garçom, tratador de por favor que eu tô. Eu tô baixando de assis de Xangô, sou neto de boêmia, poesia, melancolia. Eu sou do tempo de poetas, ainda fazer poesia, saravá. O canto de açanha vem me matando e quem canta os males espanta, não tá mais adiantando a quê? Escuta o batuque do trovão, torne seu martelo, já de seu dragão. Ciranda do céu, reme de tambor, os deuses queriam chorar por amor aqui. Escuta o batuque do trovão, torne seu martelo, já de seu dragão. Ciranda no céu, reme de tambor, os deuses. Ah, mano, vai, já você se foi. Ai, Squeezy. Eu ia te matar, viado. Não é nada, bicho. Isso é nada pela treino, então. Tô entregando um tiro. Sinto que os deuses têm medo de mim. Medo de mim. Metade homem, metade Deus. E os dois sentem medo de mim. Sinto que o mundo tem medo de mim. Medo de mim. Metade homem, metade Deus. E os dois sentem medo de mim. Sinto que o mundo tem medo de mim. Medo de mim. Medo de mim. Metade homem, metade Deus. E os dois sentem medo de mim. Medo de mim, medo de mim.
Minha arma demora pra matar, velho. Tá até desânimo. Nesse certo veredas eu senti alma profunda. Nele me afunda até o fundo, insatisfeito com o tamanho do mundo. Por isso o papel ficou pequeno. Escrevo em paredes, em cobre, na plebe, na pele da linha tenida, epiderme da alma calma, das linhas curvas, das coxas de Vênus. Ao menos meu destino não está em um astro, casta, pasto, basto, astrólogos, diálogos diversos, imerso no teu complexo que nos consome. A dor some ao ver que os deuses têm inveja dos homens. O mundo é fruto da nossa imaginação. Será que somos deuses ou a sua criação? O mundo é fruto da nossa imaginação. Será que somos deuses ou sua criação? Sua criação, sua criação. Nós somos deuses ou sua criação. Sua criação, sua criação. Nós somos deuses ou sua criação. Meu Deus. Você lagou bruta agora, velho. Porra. Lagou. Quê? O cara mandou aqui, lagou. Foi o jogo ou foi tu, velho? Foi eu. Fodeu muito. O moleque vai matar geral. Ixi, tio, tá tocando a música que eu não quero que toque, mano. Vai tocar essa porra aí, mano. Vou até trocar. Vem sentando. Ah, usa a música do Spotify. Rouba na cena aí, velho. Tem rebolar a raba com os hits do verão. Os funks que vão bombar no carnaval estão nessa playlist. Hoje. Facção carinhosa. Ou desgraça, pai. Ah, não morre, cara. Ah, time da ressaca. Vai. Sarra, gira, fode ao culto. Sarra, gira, fode ao culto. Sarra, gira, fode ao culto. É o culto, é o culto, é o culto, é o culto. Sarra, gira, fode ao culto. Sarra, gira, fode ao culto. Puta que pariu, só não jogou mais que não tinha como, né? Unidos, amém. Facção carinhosa, amém. Só os quebra-taça, amém. Amém, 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 amém. Pretos reunidos, amém. Facção carinhosa, amém. Só os quebra-taça, amém. Amém, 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 amém. Meus irmãos trocam tiros. 71, cara. Caralho, filho. Só não vejo na tua live aqui que tu mata os caras com 6 tiros, mano. É que eu tô com dado 20 tiros, mano. Jesus voltou, é o hip hop, uma mulher preta com 12 manos em meio à era das gangues. Ah, moleque doente. Caralho, 6 granadas no meu pé, viado. Não entendo porque meus irmãos querem meu sangue. O rap tá um porre, lembre que antes de Cristo não existe de Cristo. Pare pra pensar em Judas sendo morto pelos leões. Fiz cara se matar no C5 aí. Ele colocou a C5 na parede, ficou do lado da C5 dele, estourei a C5 e se matou. Fazer de novo. O cara vai ser doente, ó. Minha consciência sofre de anorexia. Sempre que pesa, vomita. Lírica preta, lírica é tão bonita. Se a vida é doce, jovem por que grita? Ai. Me chamo de Deus da loucura por algum motivo. Quem não conhece a insanidade pode até te atrativo. Faz respawn rápido. Tá acabando comigo, digitalizar o inferno. Chamam de paraíso. De paraíso, de paraíso, de paraíso. Dionísio no seu paraíso, de paraíso, de paraíso, de paraíso. Dionísio no seu paraíso. Ah, squeeze.
Ah, meu Deus, olha o tanto de granada, viado. Tirar essa porra de porra. Ah, mano. Os dois me cercando. Ai, caralho. Ah, deu mole. Relaxa, que não dei mole, não. Vem pra nele. Relaxa. Ai. E aí, Scus? Tem três caras do teu lado aí, mano. Meu Deus. Ah, pra garantir, né? E que tava fugindo de mim? Cadê o dorme? Que encaralhado. Acho que tem ninguém assistindo, barulho. Só tem tu, né? Claro. Lá tinha uns 20 pessoas. She want is payback for the way I always play that shit. You ain't getting nothing that I'm saying. Don't tell me you ill. Nothing like some other motherfuckers. I can make you rich. I can make you this, baby. I can make you that. I could take you there, but baby, you won't make it back. Growing sick of this, and I don't wanna make you sad. Lagoa lá, é só de lagoa. Morri. Ixi, tem pistola. Ô, bala, viado. Tirar o laser dessa porra depois, mano. Vai tomar no cu. Olha, parece que ele é bugado. Mano, você toma mó rajada e não morre, véi. Caralho. Toma. Ah. Obeçando mesmo. Mando uma tradicional. Eu tô com um back bem legal. Tô na tua boca, eu quero pra ser fio dental. A 30 contra tudo. Eu acabei de jogar nesse par de jogos. Caralho. Meu copo tá cheio, já já ele transborda. Morre, Squeeze, prazer, tô morte, vai tomar no que as panquecas da minha avó. Cuspindo fogo na boate. Ela tá doida pra conhecer o meu corpo. Cara, ele lagadão brincando de estourar barril. Ah, não, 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 não.
Tava trocando com o cara da tua frente, tu puxa a mini mim. Para. Saindo do teto solar. Filho, tá com o cara teleportou na minha frente. Tá lagado, então. Tá fora. As bitch no show. Não, é o verdinho lá, cara, que tá pesado. Leva pro hotel e releva. Olha a live, cara, que você vai meter em nela. Passo voado no carro, lama voando nos pés. E quem te falar que o mil é da 30 vai levar um tiro na perna. Só tô trampando com milhões. Não reconhece os ralos se entrega. O tempo fecha todo dia, mesmo amém. Que não chova aqui. Sertão é seca do caralho, bagulho é estranho. Bem-vindo a Fortal City. Tu tem esse milhão na conta, eu. Aí o cara teleportando na tua frente aí, pô. Fumando o green. Na rima eu sou o Shaolin. Minha mãe já me disse que eu puxei meu pai. Mais maluco do que o Satanás. Ela teme que eu vou ter um fim. Falei, mano, não se estresse por mim. E mesmo que eu morro, deixo o legado. Mano, de ouvir de tudo viciado. Procurando a 6 Dragon Ball. Pra me ressuscitar lá do outro lado. Tá tudo jóia. Tá tudo jóia. Ai, ai, jóia. Ficou bem bonzinho. O quê? Ficou bem bonzinho. Ficou bem bonzinho. O cara, mano. Então taca fogo nesse gringo. Ficou bem bonzinho. Caraca, esse Sante Pro tá muito legal. Uma tradicional. Eu tô com um back bem legal. Tô na topo que eu quero pra se fundamental. É 30 conto tudo. Matei um moleque de explosão mesmo. Eu sou desse. Vai, Sete Pro, mata o cara. Que tá teleportando um full, mano. Tô falando. Coitado do moleque, mano. Moleque era ficar. Sai do YouTube aí, mano. Tem que jogar. Que isso? Surgiu do nada, mano. Deixou essa mina morta. Dobra, porta-mala cheia de droga. Dólar, empacota. Oxi. Joga, joga o jogo tipo Dota. Grande cota, você desmola. Nas tuas costas. Quero um bundão tipo cheio de mola. Pensando minha freira é bem mais devota. Eu pago alto porque eu nunca dependi de ninguém. Guerra ao terror, na cara tomou um tapa. Olha na live como matei esse moleque. Eu vi. Foi estranho, fato, tomou um tapa. Mando resgate sem voltar. Cega no trap e a gente solta. Vem buscar no trap e a gente solta. Milhão no trap e a gente solta. Mando resgate sem voltar. Tá com som, Squeeze. Com som, vou jogar ele aqui. Corda que brilhasse mais que meu olho em dia de show. Sorri pra foto, não no rap. Quem sorri boy, meu bem. Agora é luxo que eu já comi o pão que o cão amassou. Prazer máquina de dinheiro. Pra ter dinheiro. E aí, tem andando que ser de tarde. Prata no peito é por merecimento, sim. Não por investimento. De fato, eu sou suspeito. Sem cá no trap, a gente solta porque mil vezes 100 no menis investem.
30 milhões, não confesso a fórmula. A mil por hora, eu no banco de trás da Mercedes. Matuei hoje, reunião dos sócios, pra escrever história que o mundo não esquece. Olha pra frente, pensa nos negócios. Eu só quero que essa vida, porra, passe em timelapse. Tá bom. Eu pago alto porque eu nunca dependi de ninguém. Guerra ao terror na 30, tomamos trap de refém. Se eu não trap, a gente solta. Vem buscar no quase 6 gols essa porra aqui, velho. A gente solta. É, ficamos teus putos, velho. Mando resgate sem volta. Se eu não trap, a gente solta. Vem buscar no trap, a gente solta. Milhão no trem, e a gente solta. Ai, tá difícil. Mando resgate sem volta. Tinha um cara aqui pra ver, né? Ah, tá, que você vai fugir, tá? Aham. Uhum. Ai, caralho, eu tô com uma tira da onda. Que? Que? Olha, não, para. Olha na live, esquisito, sério, olha. Eu vi agora. Mano, what the fuck, viado? Deixa eu ver. Tomou 2 tiros de perto, mano. Na cabeça, velho. O rolê foi confirmado. Fala, galera. MC Zack na área. Chega junto. Escute meu novo hit, Sexta do Mal, na playlist Funk Hits aqui no Spotify, certo? Sexta é dia do mal. Vou sarrar nessa danada. Deixa ela embrasada. Volta segunda pra casa. Hoje eu tô com a minha e não quero saber de nada. Vou sarrar nessa. Ah, vai tomar na pedra. Acabou. Não sabe metade do que eu já vivi. Playboy, quem tem vida faz. Levo num peito lugar que eu nasci. Fala do nunca fiz o que eu faço. Fala mal, mas não faz o que eu faço. Papo reto da meu copo e meu macho. O menor, anota esse recado. Por mais que eu nasci na favela, meu futuro é ser milionário. Pente extra acabou. Pergunta dentro da favela. Aí foi assim também? Acabou o pente extra aí também? Acabou. Achei que você tinha visto na live. Vai seguir meu espaço, vai acabar. É que acabou aqui. Acabou já. Trampando sério, mantendo meu foco cada dia mais perto de ser milionário. 4 anos atrás, época de batalha, Orochi dominou São Gonçalo. Há 3 anos atrás, entrei pro Modeste porque eu era mais um visionário. Quer comprar o quê? Até nosso nome roubado. Tá spray, cara. Não voltamos muito mais pesado agora. Nem o menor são empresários. Fechei meu futuro junto com Orochi, 15 muito rico, dirigindo meu impact. Os filha da puta que me abandonaram, nunca vou ter privilégio pra poder fumar do meu back. Beleza, lá no Malbec. 3 mil reais no sapato da UF. Ganhando Grammy com disco de rap. Falta pouco pra essa vida de. Falta quanto aí, partida pra te jogar com. Nosso segurança anda de fuzil. Falta pouco pra eu fazer contigo o mesmo que o Drake fez com o Mac Mill. Falta pouco pra eu ser milionário, pra ter diamante no relógio caro. O melhor rachixe, o gank mais jaro. Gasta nessa okay. Grana fora do Brasil. Já peguei ônibus lotado, agora eu quero bugar. Eu já usei a quantas partidas aí, teu combo? Pra quem nasce na favela, só pra sair da cidade. O coração é favelado, independente do traje. Na malandragem, sempre na onda de freestyle. Sala de bate, só que eu já passei dessa fase. Na humildade, vida longa, bom de verdade. Por mais que eu nasci na favela, meu futuro é ser milionário. Vai jogar mais procurado? Pergunta dentro da favela, qual soldado não tem vontade de ser milionário? Eu vim de baixo pra chegar no topo dessa porra, não corre pra ser milionário. Meu filho vai seguir meus passos, fazendo o que eu faço, e meu neto vai ser milionário. Sério, mantendo meu foco cada dia mais perto de ser milionário. Yo, se você pensa em ser milionário, eu também pensei, me lembro daquela noite. Eu no céu e nós na roda, prioridade não era nota. Na madrugada fazendo freestyle antes dessa porra virar moda. Tive o sonho de ser milionário. Eu me lembro
lembro bem, foi como se fosse hoje. A mesma rima feita há 4 anos, quando todo mundo desacreditava, virou meu sustento, comida na mesa e um rolê na Disney com a Maria Clara. Minha coroa contando uma lote, pique de patroa nessas horas vaga. É por ela que eu faço essa porra, se você me atrasa eu te mando pra vala. Mundo novo, vida nova, cada esquina, cada história, pros amigos, ouro e joia. Não vou me deixar levar porque eu vi de perto, mano, um milionário vender sua fortuna por um dia de fama. Sua mente despreparada não entendeu que a maior parte dessa história é de drama. Vi de perto que a grana não mexe apenas com a cabeça de quem faz e conta. Por isso que eu sigo só ganhando dela e de nenhuma forma essa puta me ganha. Meu conselho pra ser milionário, veja a luz e siga, mas não fique cego. Escreva tudo, mas nem sempre o certo. Bata nessa tecla, martelo no prego, faça ela virar bem. Um duelo faz isso virar uma luta, mente verso, faça dessa luta. Matheus não da história, tipo, fez nada aí não. Tem o jeito tá de boa. Escolhe essa mina, mas ela tá. Me escolhe. Caminho certo, a morte. E o que não me mata me deixa mais forte. Eu no céu e olho com algo. Quem foi fiel será lembrado. Quando vi vagabundo perguntando como que esses caras do rap do nada virou milionário. Pergunta dentro da favela qual soldado não tem vontade de ser milionário. Eu vim de baixo pra chegar no topo dessa porra, não corre pra ser milionário. Meu filho vai seguir meus passos fazendo o que eu faço e meu neto vai ser milionário. Trampando sério, mantendo meu foco cada dia mais perto de ser milionário. Ó o Monaquim, meu fã. Fala aí, Monaquim. Aonde? Chat da live. Cabeça de rola. Naquim, menino risonho, que risonha. Amado, filha, que tem a minha vida, chora a alegria. Ih, caralho, ô Moto G. Hã? Yeah. Iniciou aí? Não, não. Porra. Não. 7:30 in the light. I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. Oh, velho, o cara ganha mira reflexo em 468. Baralho bronco. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. Quando tem gente que coloca cash aí pra ganhar leite, né? Coitado. Right beside you, pop star Lil Mariah. When I take skit game wireless, throw a stack on the Bible. Never Snapchat or took Molly. She fucking plenty, her and all her guineas. We at the top, right there, all do any. Yeah. Oh no, I can't fuck with y'all. Yeah, when I'm with my squad, I cannot do no wrong. Yeah, saucepan in the city, don't get misinformed. Yeah, they gon' pull up on you. É, tio, tava nem olhando pra você, tô aqui, olhando o celular. Jovem Deus Colado, cadê? Não chegou nada, né? You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time. I wanna press my light, yeah. I wanna press my. I wanna green light, I wanna be like. I wanna press my line, yeah. I'm gonna take that right, yeah. I'm gonna press my line.
I wanna green light, I wanna be like, I wanna press my mama dear, spare your feelings, I'm reliving moments, feeling more residual. I can buy the building, burn the building, take your bitch, rebuild the building just to fuck some more. I can justify my love for you and touch the sky, forgot to stop the beating wall. Put the pussy on the pedestal, put the pussy on the high hoops, that pussy to die for. Pussy to die for. Heat a piper, pick the peppers. I can pick your brain and put your heart together. We depart the shady parts and party hard. The diamond shows the cool forever. My best shot just might shoot forever. Like chegou, né? Até agora não chegou. Resposta. Chegou agora. Priscila Brown. Que porra é essa, mano? I get those goosebumps every time, yeah, when you're not around. I get those goosebumps every time. Tu viu aí? Tem lugar mais elegante. Vontade de roubar, o quê? É o quê? Vontade de roubar? Até mais. Não vai dar minha intro. Caraca, não vai jogar uma partida hoje, velho. Vamos, vai jogar agora. Pronto aí. Prepare. God's plan. I hold back sometimes I won't. Yeah. I feel good sometimes I don't. Like, I finesse down Western Road. Like, nice. Might go down to GOD. Tô tentando te esconder o medo do tipo. I make sure that Northside Heat. And still. Bad things, it's a lot of bad things that they wish and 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 on me. Yeah. Hey, she say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom, I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring the crashers to the party. And you know me, turn the 02 into the 03, dawg. Without 40 Ollie, there be no me. Imagine if I never met the broskies. God's plan, God's plan. I can't do this on my own, hey, nope, hey. Someone watching this shit close, yup, close. I've been me since Scarlet Row, hey, bro, hey. Might go down as G.O.D., yup, wait. I go hard on Southside, yeah, que caiu esse mapa mesmo, I make sure that Northside eat, yeah. And still. O cara mandou aqui, boa tarde, você está solteira? Ela, sim, foda-se. Ele falou, foda-se. What the hell, ué? Yeah. Vai, menino. Bad things. It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish. Vai, gostei, ué. Ai, meu Jesus. Começou. Matei ele. É o Wolf, é MNK, é DN Nike. MNK é foda. Psicose. Oxi. O cara tá em Hogwarts, hein? Rolso teca, fi. Meio, meio. Qual dos dois meio? A
aí, casa ó. Velha. Caraca, esse é top, voltou com mais zero, velho. Voltou, você viu, cara. Que isso? Não tava muito satisfeito com ela. Ah, dois casa velha, mano. Muro quebrado. Muro quebrado aí da Bia. Toma. Tem muito zagueiro, né? Ah, não, mano. Vai, Nike. Vai lá. Só o crâniozinho. Ah, velho. Pedinho. Só a ponta do que. Nossa, o ponto é muito gostoso de jogar. Vai se fundir, velho. Alguém que queira me dar um ponto aí, eu tô aceitando. Quebrado B. Ele só vive lá, esse cara. Nossa, que casona. Ai, tomei que eu me encontro. Nossa! Caramba, o jogo travou, vai fechar. Beleza. Crashou depois. Caralho. Da bala que você tomou. Tomou uma bala que o jogo vai até crashar. Voltou? Fechou. Ai, caralho. Vai, filho, tomou uma bala aí, porque é certo. Minha bala é o zagueiro da Copa. Que é o zagueiro da Copa? Barra. Namora. Toma. Toma essa bala aí, ó. O zagueiro da Copa tá vindo. Fudeu. Fudeu, moleque. Vai tomar. Vai, vai. Uhum. E esse jogo presta ajuda, né? Ah, eu te atirando já aí, ó. Olha lá, base lá. Na base, na base. É certo, na base.
matou o Wolf, tá passando mal pro Soteca, mano. Chamando ele pro meu time. Exato. Andrei, porra, tem medo de cair, mas não vou poder te carregar, ô louco, Andrei. Falta a net voltar pro Andrei pra jogar. Tô falando, quem tá passando mal? Ah, meu Deus, tá na base, velho. Aí, direito, coisa, direito, direito. Direito tem. Bota o DNA Adidas. Cuidado que o Adidas tá vivo. Ainda bem que eu prefiro Olímpicos. Morreu. Eita, tio. Dedo bom. Mexeram. Ah. Porra, Minicarno. Não fode não, moleque. É o meu time. Ele matou. Os dois que ele matou foi agora lá dela. Ele tava nem matando, mano. Porra, Minicarno. Daqui a pouco o Wolf puxa algo, tanto não vou estar morrendo. Olha lá, só fica quebrado o B, viado, tá lá de novo. Se mexe o Wolf, caralho. Ah. Ele tá telando a live esse corno, velho. Claro, tá. Cara de ser doente, Monark. Tem três pessoas assistindo, eu, o Andrei e ele. Olha, MK, tem um Casa Velha. Casa Velha, Casa Velha. Casa Velha, Casa Velha. Olá! É da voz. Ih, perdemos. O cara só nem tá bomba, mano. Beleza. Ah, não. Ele ainda ficou olhando pra lá ainda. Pra ver se é um pouco até ele. Pô, Monark, qual foi? Nossa, agora que eu prestei atenção, a gente tá defendendo. Meu Deus, meu Deus, vai puxar. Ah, rushei o muro quebrado. Tá aí, ó. Recuperou sua conta hoje porque o Andrei. O que aconteceu com tua conta? Ele foi sabotado. Não, tamo jogando comp, Andrei. Não, não sei qual é a tua conta velha não, velho. Do exindo 085, sentou no sofá e fumou 5, gramas e grana, voltou pro copo. O moleque falou que não tá telando não. Andando mais congelado do que os gringos. Ah, eu tô telando meu próprio time aqui. Aí, ó, mas tá carinha na faca que é. Matou. Ai, meu Deus, o senhor é doente, cara. Eu digo, nunca fui de ouvir opinião de surdo. Sai do meu caminho, eu tô fazendo dinheiro. Ah, pode crer, mano. Eu sei que conheço esse ninguém, mas eu nem sabia que tu tinha ela. Eu nasci na guerra dos meus pais, agora que eu tô velho, eu só tô querendo paz. Acordo, bolo um e conto os lucros, dividindo a peça com meus putos.
Caralho, parece ser retardado, mano. Se não vale o meu dinheiro, eu nem te escondo. Eu chamei. Boa. A gente tava zoando o Monark chupa pinto, vai tomar no cu. Se não tivesse telando, não teria na live. Mas mais um copo de uísque pra eu me intoxicar. Ou seria intoxicar? Pra mim tanto faz, com tanto que a onda bate junto com a lombra na minha cabeça. Monark Ghost. Eu juro que eu vou me lembrar, não importa o que aconteça. Só Teca Azul contra a BG traça LW e psicologia. Nossa. E é. quer matar na canaveta, nem pra puxar uma pistola. Volto pro início que eu vou continuar a ideia. É mais porra. É mais ou menos assim. Lealdade acima de tudo. Só que às vezes eu vejo umas galinhas e dá vontade de pular o muro. Eu juro que eu sou inseguro. A cruz que eu carrego no meu peito, eu parcelei e pago em juros. Eu não sei se meu som tem futuro, ou se o futuro som que eu lançar vai bombar. Tomou mais uma bomba pra mim. Parece ser melhor que eu tiver coração. Que encarar essas fitas, eu deixo pra lá. Vou me afogar na minha vaidade, já que não é tarde. Eu sei que um dia esse momento vai acabar. Mas vou em paz sabendo que eu fiz o meu papel e tropei tanto papel que eu comecei a acreditar. Pondo fé na minha mentira ou na minha verdade, a cada dia fica mais difícil diferenciar. E vou deixando a minha insanidade forma um complô pra me assassinar enquanto eu escrevo a minha história, eu acho uma saída. A cada nova nota, uma recaída. Caralho, tá com fone bom, hein? Que isso, tio? História, eu acho uma saída. Eu vi o cara correndo lá no nosso abalo. Porra. Ah, não, esses caras é muito. Vai pro ponte. Tem ponte aí, tem um mineiro. Tem dois na tripla e na CT. Ah tá, que eu vou cair nessa HE, meu pinto duro, viu? Ai ai. Ih, cara. Da... Eu não sei. Tô louco, mas eu tô tentando. Eu fiz na... Na Nemo, André, só que... Eu fiz hoje lá, só que... Sei lá, velho. Prefiro o YouTube. Depois eu abro lá. Só até quebrado. Tá telando ou não tá? 0,50 de upload. Aí sim, moleque. É, dá pra até fazer uma live. Meio squeeze. Na liga. Aí, aí. Aí, se fodeu. Ah, vai tomar na... Olha o HP dele. Começou a trocar sofrência aqui na playlist. A Minica já foi de base. Já até imagino onde eu vou fletar. Ah, mano, vou comer o muro, Squeeze. Olha.
Duto. De onde veio? Pulou Duto. Duto, Duto, Duto. Morreu já? Já. Não sei onde ele tá não, isso. Plante a bomba! Vou dar uma curva pro cara que é. O cara mandou um walker, hein? Ah, mano, o Wolf é muito retardado. Aí, Wolf, vai tomar no seu cu, moleque. Ah, mano, que cara tosco, velho. Wolf é o típico cara que tá virando o copo, mas no... Como é o nome? Campeonato não clica. O cara fica lá paradão na base, só esperando os caras pra saber e não faz porra nenhuma o resto do round. Cuidado. A depressão já sou eu, Andrei. Ô louco. Já tá só. Eita aí, Rita. Sem foco. Olha o foco no bicho, velho. Que jeito que tem foco. Toma essa frente aí, ó. Alô, DG. Alô, bate, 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 não estronda. Sou teu fã. MC G15 na voz. Como é que tá aí? É ele de novo, quer ver? Já se acostumou com a cidade nova. Quando é que vem aqui? Agora é pior que ele, mano. Ainda bem que ele tá no nosso time. Fabos. Quem é mais? Fabos, chefe. TKZ, LKR. Valeu, logo um time. É tudo diferente. Você no norte e no sul. Um céu é cinza, o outro azul. Mas a saudade é exatamente igual. O outro já pegou o estacionamento aqui. Fechado. Ah, mano, liga aí, salão. Ah, entendi. Achei que você ia falar espera aí. Era tipo assim, calma aí, entendeu? Mas não era pra te esperar no jogo. Se acostumou com a cidade nova. Quando é que vem aqui? Eu tô contando as horas pra te ter de volta. A distância tá maltratando. Porra, meu jogo tá muito zoado. Deixa eu ligar aí. Essa parte.
You were moved. Sound resumes. Olha, olha puxado, cheeky. Que deu. Caralho, o que tá acontecendo aqui? É nóis, caralho. Tá jogando XZ? Tá em choque. Eu sou o Dust e o outro ali é o Flash. Só bora, rapaz. Detinho tá na cara. Alguém quer sniper? Ô, alguém pega aí, fechado aí. Alguém quer sniper? Você achando que tá jogando... Caralho. Ô, mas como é que você tá bom em mim? Como é que eu tô sem colete? Ah, tô sem todos os meus extras, tá? Explicado essa porra. Aperta no B, né, filho? Ó o boladinho, burguês, safado. Ah, eu que sou burguês, né? Eu que tenho meu ponto no cartão. Tava sem colete, tava explicando. É, tamo. Ah, tá. Sou ladrão de véia. Você assalta as véias de dinossauro, rapaz. Ô, tem salão, velho. Ah, lá vai, vai. Deixa daí, seu porra. Não, chiu, chiu, chiu. Fica quieto, fica quieto, fica quieto. Eu tô ocupado aqui no comp. User was moved out of sound muted. You were moved. I do. Some do nada. Moleque, me chamaram aqui, velho. Tava um barulho no teste. Bate a cabeça, ladrão. Bate aqui, bate a cabeça, ladrão. Rap desgraça e chave mestra. Rap sujo proibidão. Rap sujo proibidão. Bate a cabeça, ladrão. Bate aqui, bate a cabeça, ladrão. Rap desgraça e chave mestra. Rap sujo proibidão. Como é que você nunca ouviu falar nos bruxos lendários do norte, dos números raros da sorte? Convenha o Nobu, nunca ouviu falhar. Como é que você nunca ouviu falar nas cocadas de sal, na missão do sal do Nordeste, desgraça, engrossa o caldo. Primórdio com passa, já deu o lau. Sem amor pelos jepes do Rio, nem paixão por vocês de São Paulo. Vou matar todos a sangue frio e eu tenho um caixão pra caralho. Minha lírica cítrica implica e complica e aplica esses caras no funeral. Exceto o merda do nocivo Xomon. O resto nem é nada pessoal. Contratantes, respeitem meu grande time, pois o crime compôs cada vírgula. Vocês só vão perceber que não é filme o time quando a gente quebrar uma clavícula. Ainda bem que não nossa sou concessão, irmão, e nunca invejei o flow de Nog. Meus irmãos querem ser o que são. Não existe nada que os irmãos não podem. O dobro do que Dalsin fez, Ginaski já fez mais de uma vez. Chover no deserto, só aceita o trono. Ou abre espaço, ou vai abrir o reto. Rete arrotou, Dom L matou. A vida mostrou que existe um só caminho. Deste no topo do topo do topo fazendo dinheiro. User joined your channel. Bate a cabeça, ladrão. Bate aqui, bate a cabeça, ladrão. É o desgraça e chave mestra. Rap sujo proibidão. Rap sujo proibidão. Bate a cabeça, ladrão. Bate aqui, bate a cabeça, ladrão. É o desgraça e chave mestra. Rap sujo. User joined your channel. Nordeste, Nordeste, porra, Nordeste, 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 não teste. Cara. Nordeste, Nordeste, não teste. Andrei. Nordeste, Nordeste. Fala aí, Andrei. Nordeste, não teste. Andrei. É um MB de internet. Ainda foda. Suave, dá pra jogar o quê? Tá combinado já. Bate a cabeça, ladrão. Bate aqui, bate a cabeça, ladrão. É o desgraça e chave mestra. Rap sujo proibidão. Ah, lá você tá travando pra mim. Fala muito na internet. Seu MC favorito. Compra coca e pagar com boquete. Fila da puta, respeita o Nordeste. Não é comendo outra veco que se vê falando fenomenal. Ai, caralho. Alguém avisa pro Red. Foda-se o Felp, diretamente de Salvador. Tacando crack no ventilador. Enche o dubus, né? Kendrick control. Assumo o controle do seu rap remoto. Contar a desgraça, não pra tirar foto. Meu rap é pipoca, né? Bloco. É os pivete bom. Fazendo fita de moto. Sem e perder caralho, o foco. Vai meu rap é agressivo. Beleza. Soro positivo. Nada aconteceu. Camarim, MCs depressivos. Escopar condomínio. Fazer sudeste falar, mas meu nome é do que dá sem falar. Chefe primo. Chefe primo. Vai se fuder para lá.
Nossa, apenas moleque, se fuder. Nossa, base aí, mano. Vai tomar no favela favela gourmet, eixo do bus avelão, tá com o capitão de areia, mato sua branca sozinho, mato que mato sua branca sozinho, aprenda a diferença de onde ele é que John pra seu caminho, aprenda a diferença de onde ele é que John pra seu caminho. Nordeste, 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 não teste. Nordeste, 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 não teste. Nordeste, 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 não teste. Ah, mano, olha a bala que eu tomei, o moleque pulando, velho. Nordeste, não teste. Bate cabeça, fechado. Ladrão. Bate que bate cabeça, ladrão. Porra, tô pegando. E chave mestra, rap sujo, capitão. Rap sujo, capitão. Bate cabeça, ladrão. Bate que bate Nagasaki, cabeça, ladrão. É uma desgraça, e chave mestra. Que? Caralho, deu um estrefe voador ali e ele acertou o tiro, mano. Facção carinhosa. Passou fechado, nossa base. Fudeu. Só os quebra-taça, ah. Só os quebra-taça, ah. Ah, ah. Tem mais um aí. Ih, caralho, tem mais dois. Que isso, tio? Não, tu matou a mulher, né? Matou o bigodinho. Que porra foi essa? Eixo do Bruce Cabra da cena, criado pela cena pra matar a cena. Quem é essa mega cena? Disputa lírica nem vale a pena. Tô engolindo o dicionário, estou fudendo a Atena. Ouvi na bronca, banho de sol, escongelada. Ouvi no grito da velha assaltada. Ouvi o grito de a foda bendada. São Jorge batizado, minha terra é sagrada. Salvador terra carinha, sagrada. Quando onde os caras que cometem heresia em troca direção. Sabe é a puta que matou o cafetão. Um brinde, o álcool te fode. O cigarro te fode, o rap te fode. Flash queria plantar bomba, mano. E você não, faz os sad boys entrar em depressão. Falaram que lugar de mulher é na cozinha. Pra uns coleguinhas que cozinham crack. Queimaram no São Joana Dark. Vocês faziam mais droga de rima, mas não são crack. Caralho, lagado. Nossa. Paco batossa retalhado que xe remura-se. Paco a puta que tinha cuidado com a queimadura. Odeio talareco, mas furos hoje também. Eixo do bus tá de volta. Facção carinhosa na escola. Eixo do bus tá de volta. Facção carinhosa na escola. Eixo do bus tá de volta. Volta. Facção carinhosa na escola. Eixo do bus. Deixa eu ter microfone. Eixo do bus tá de volta. Depois que a Angelica assistiu, tá com esse drive. Nunca mais foi de tal. Ah, mas não, mano. Sou puro jazz, mas meus inimigos jazz. Matando rivais pra mim, não mais. Não me contigo. Hip hop em crise, irônico como o Sérgio. Tapenga, mano. Subterrâneo, subterrâneo. Que isso? Olha o pico do ar. Caralho. Vou parar. Que? Ah, porra. Tá que tá, intacta. Pronto, impacta. Sou DDH, chuto bundas brave, a lacta. Quando vem de fora, eles sempre vão tá lá. Caralho. Ah, deixa caverna. Puxa o salão em cima e deixa caverna. Vai se fuder para lá. Só em evento de fora que você tá lá. Vai se fuder. Nossa. Para lá. Tá como som, né? Vai se fuder para lá. Só evento de fora que você tá lá. Mais um aí. Eixo do bem desgraça. Esse cara aí, tio. Metendo louco essa coisa. Ele tem laser, hein? Ele tem laser. Olha isso, olha isso. Facção carinhosa. Eixo do bus tá de volta. Facção carinhosa. É o quê? É o urso, né? Ah, beleza. Tá. Tá na hora de botar um funkão já, né? Esse
Ah, tem um monte de playlist aí, cara, no Spotify. De vários gostos. Essa propaganda aí. Acabou, convida a André. Eu tô com 100 de ping, eu vou cair no primeiro round. What's up? Quem vai jogar é tu? Eu tô de M4A1. Fiz exato, tem que dar. Não tô entrando com a produção não aqui. Deixa eu botar nós que eu acho que ele é mais fácil. Pobre a parte da mídia tá difícil. Aê, GG, outra pra derrubar o macaco do coqueiro, cê é louco, mano. MC Leve é a favela no ar. Eu já fico o dia inteiro sem internet, quando volta, tá um MB. Foda. Eu, meu chapeuzinho do Panamá, na beira do mar, e aquele classe A, pra eu caburar. Tá ruim, tá não, gostosinho, pode pá. É Juriri que o maluqueiro tá. Poção de camarão pra degustação. Massagem, atraca as piranha pra nós jantar. Acabar não, mundão, que momento bom. Problema pros cuzão e solução pude fechar. Acabar não, mundão, que momento bom. Problema pros cuzão e solução pude fechar. E aquele que lutou no beco quando a vaca tava magra. Hoje relaxa em areia branquinha. No copo whisky 18, água de coco gelada. Peça amarra na diluição. Lupa na cara, cama um plano aberto. Cortei. Falei. Você já tinha skin ouro ou ganhou? Já tinha. Pra poder dar um lance pros irmão. E aquele que lutou no beco quando a vaca tava magra. Hoje relaxa em areia branquinha. E como é que tu tem? Caramba. Eu, meu chapeuzinho do Panamá, na beira do mar. E aquele classe tá A, pra eu caburar. Tá ruim, tá não, gostosinho, pode pá.
é juriri que o maluqueiro tá jogando de scout com 100 de ping. Não, pra degustação, mas já de atraca as piranha pra nós jantar. Acaba não mundão, que momento bom. Problema pros cuzão e solução pude fechar. Acaba não mundão, que momento bom. Problema pros cuzão e solução pude fechar. E aquele que lutou no beco quando a vaca tava magra. Hoje relaxa em areia branquinha. No copo whisky 18, água de coco gelada. Tá o dedo na Nagasaki, eu só querendo laser. Lupa na cara, camuflando a bis e o olhar que palmeia. As que se empinam pra fazer marquinha. Dá lá de ouro no peito, a burguesa ficou rinçada. Pra poder dar um... Toda pessoa que se tela de alta tem um medo. Ô, oh, louco, ó. Nossa. Primeiro o quê? Ô, louco. Toda pessoa que tutela de álcool tem leite. É, cara, eu já... Acho que isso é pra balar com a mente. Defendo? Eu só tomo o tiro pra ele matar. Caralho, granada varada aí, ó. Caralho, outra, velho. Clica de novo. Tô com 4 tiros. Tô profundo, acho. Profundo. Tô com 1. Fundo. Onde? Hoje é mandelinha de quebrinha. Vou pegar umas novas e tomar uma garrafinha. Eu quero CT. CT. Tomar uma garrafinha. Bom. Fiz, toma um tiro pra gente matar. Tô sabendo fazer. Eu vou pro bailão atrás das danadinha. Eu vou pro... Que porra é essa, TH? É o Mega que tá chegando, né? Pega o quê? Megatron? É o Eric Bernardo que tá no toque do paredão? É o Salatiel, quero ver se tá lá no 12, então. Quero ver se tá lá no Marconi. Vai. Safadinha, safadona, piranha, safadinha, safadona. Então abre as pernas e toma. Abre as pernas e toma, toma. Abre as pernas e toma. Lucas Gamer. Abre as pernas e toma, toma. Abre as pernas e toma. Abre as pernas e toma. Piranha, safadinha, safadona. Piranha, safadinha, safadona. Vai. Abre as pernas e toma. Abre as pernas e toma, toma. Abre as pernas e toma. Abre as pernas e toma, toma. Vou te botar, te botar. E não vou te machucar. Vou te botar, te botar. Puxou o escuro alto. Mais, tem mais, beijo. Bota ela pé demais. Bota ela pé demais. Cai, cai. Machucando a piroca. Ah, vai tomar no cu, velho. Bunker. Machucando a piroca do pai. Cai, cai. Machucando a piroca do pai. Eu não te iludi. Eu só falei a verdade. Que o meu intuito com você é sacanagem. Cara, deu decoro. O meu intuito com você é sacanagem. Vai, piranha. Joga a buceta no palco, te bate. Tipo um bagulho assim, né? Joga a buceta no palco, te bate. Olá, Chanel. Fica à vontade. Joga a buceta no palco, te bate. Tá mesmo, né? Ah, joga a buceta no palco, te bate. Pois tem, eu tô com 200 ping, né? Joga a buceta no palco, te bate. O cara vai fazer me atrapalhar 3 dias depois. Esse é o príncipe encantado. Eu só quero te empurrar. Te empurrar o saco. Eu não sou seu namorado. Esse é o príncipe encantado. Eu só quero te empurrar. Empurra o saco. Sexo grupal. Sexo grupal. Ela mama, ela bate o conceito e também faz anal. Sexo grupal. Sexo grupal. Ela mama, ela bate o conceito e também faz anal. Vai. Sexo grupal. Sexo grupal. Ela mama, não tá pecado não, tio, André. E também faz anal. Dá pro TH porque ele tá sensacional. Dá pro TH porque ele tá sensacional. Que isso? Ah, mano. Cadê o outro para o nosso filme?
Caralho. Que porra é essa aí, velho? É só piru e tchau. Tchau. O que aconteceu? Que ela puxava até bunda, fi. Ah, fundo o teclado. Uns 50 de HP, mais ou menos. A arma desse Delta, velho. Porra, olha a arma do cara. Bagulho que eu começo a passar na tela aqui. E mata. Vamos. Esse tipo do cara lá no céu. Vai, é história. Chega na frente, X. Tô dando fechado pro fundo. Tô da varanda? Mais um varanda. Eu quero corte. Esse é o Israel, o negado. É esse aqui, ó. Cara, não foi escuro nossa base, velho. De novo essa retardada tá aí, velho. User in your channel timed out. Tipo, caiu. Eu tô com a net ruim, tu cai. Ué, tu que tá afogado, NH. O André conseguiu entrar no teste. Watch me bust on any block.
North side, now the scope on the shot. Send me blow your body, Tony gripping all the time, bitch. Bite the head off a bad like a mozzie. You got a problem, motherfucker. Consigo botar não, entende? I'm not the light with your pump boys running. Eu consigo sim. User in your channel timed out. Sound user entered your channel. Channel switched. Hello. Sound muted. User was wake up to your channel. Salve, salve. Tô ouvindo? Tá ruim, já. Ruim, olha as balas lá na live, filho. Tomando um pau ali, tá vendo? Andrei. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Hey, everything be like off the top these. Ah, eu não consigo voltar. Lord. Oi. Internet tá pior que o Bob. Quem? A minha internet. Pior que o Bob. Tá errando demais. Fizeram 50 de download. One v one situation. 6 weeks. Ó, oh, vai matar em HS. E o fraco do hack? Tá ainda? Tá o vento? Tá com o vento aí, ó? Tá. Só quando você fala. Agora? Pera aí. Saiu agora? Meu Deus, a menina não me deu. Tá fundo o tecadinho. Eu vi essa, hein? Mas tá no bunker ainda. Marca a saída na Gazaki, tá marcando lá. Varanda. Varanda? Meio agora. Meio. Subindo, B.
pizza, huh? I ain't gon' fuck the nigga bitch, cause I know she a eater, huh? Last time I wiped the bitch, she told the world I beat her, huh? And when they locked low Kodak up, my nigga, I couldn't believe it, huh? Okay. Fox up a Nokia poke and you hit up on the tag on then. Deixa eu pegar alguém no scout aqui. You want me to take my time with you, or maybe I'm not your speed, bitch. Maybe I'm not your lead, bitch. You ain't got no cheese. Maybe I'm just too G for you, maybe I'm just too scree, bitch. I can even roll in peace, why? Everybody notice me, yeah. I can even go to sleep, why? I'm rolling on the beam, yeah. They tried to give me eight. Pra cara de puto, tá morto. Não, não é casaco, deixa eu passar. Tu morre na varanda? Um cara no meio lá, deixa eu passar, varanda. Olha lá que mongol, velho. Vai, negativo. Nego usa C5, velho. Quê? Divulga essa porra. Divulgar? Divulgar. Ah, divulguei no Discord, velho. Vou no rank. Ah. Consegui a minha conta de volta. Ah. No hack? Alô? Oi, cara. Cai. Deixa eu ver, mano. Vai. Porra, cai, viado. Ele já volta. Live Shack West, bitch, I'm dying, Shack West. Live Shack West, bitch, I'm dying, Shack West. Live Shack. Live Shack West, bitch, I'm dying, Shack West. Bitch, live Shack West, bitch, I'm dying, Shack West. Bitch, live Shack West, bitch, I'm dying, Shack West. Bitch, live Shack West, bitch, I'm dying, Shack West. Shit, live Shack West, bitch, I'm dying, Shack. Yeah. 7:30 in the light. Ooh, ooh. I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich. Throw that to the side. I get those goosebumps every time. Yeah, when you're not around. Sua qualidade com HD é boa pra cara. Mas a sem HD é horrível. Sua qualidade HD é muito boa. Só que a normal é ruim, velho. Tá em normal agora? Não, tipo assim, a 360p, tá ligado? Não, é. Isso eu sei, né? Yeah, we gon' do some things you can't relate. Yeah, cause we from a place you cannot stay. Or you can't go, or I don't know. Or back the fuck up all the brr. Mano, eu consegui uma logo. Vai, outro copo aí, cara. Logo? Eu tô aqui na capa. Essa aqui é minha agora. Lá, pô, tesouro. Como você tá o nome? Oi? Que como você tá no hack? Que o cara deu pra nós? O cara mandou. Pô, eu tava falando que logo que eu caí, velho. Consegui minha conta de novo. Eu sou gay, claro. Eu tô ligado, você falou, porra.
Eu tinha caído aquela hora de escutar aqui no cavalo. Tá mata, cara. Ah, não. Então, quando a gente tiver melhor, eu jogo. Tô só assistindo a live, deixa isso aqui de boa. Tá foda. Vem no rock. Oi. A DCR é mais 4. Eu sei, eu já vi esse jogo nela, velho. Queira. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich. Throw that to the side. Merten, só leva costa, coitado. Olha isso, demônio jogando de 12. Cara, é só uma dosada na boca. Quantos segundos de dedo aí tá, velho? 3 ou 4. Eu tenho que colocar um retrovisor no M4, velho. Puta que pariu. Acho melhor um laser na Alpha. Depois o retrovisor. Transported through the mattress. Transport. Chop a longer than my arm, who wants status? Diamond got my wrist lit up the glasses. Classic. We got acres of cabbage. Surprise a nigga right up on him on the bench. We got K's in the attic. Try to run off with a buddy, kill your daddy. How you fit a quarter in the mattress? Quarter. Get the brick and transport it through the mattress. Chop a longer than my arm, who wants status? Diamond got my wrist lit up the glasses. We got acres of cabbage. Surprise a nigga right up on him on the bench. We got K's in the attic. Try to run off with a buddy, kill your daddy. Trap being hard, having bass like a Kenwood. Boom, boom, throwing up the north, that's the vision. Picky your own foes, just a blizzard. Bro, pouring up a five with a scissor. Sir. Fuck on the thot, get rid of. Burr. Gag on the dick, spit up. Slur, slur, yuck, slur. Internet voltou, viado. Ih, bora jogar. Esse guy tem. Aquela pistolinha lá falhou pra mais um, viado. Você tá tirando. Sério? Tô com 11 dias dela. Mas eu não comprei ela não, o cara me deu, tá ligado, presente. Porra, mas é triste demais. Ainda bem que eu tenho 4 mais 6. Tá bom. Ah, alguém falou pra mais dois, pô. Claro, velho. Verdade, velho. Desquizando aqui esses caras da TBS. Bora comprar o. Só que. Convida, pô. Não, velho. Mas convidei. Trapping overseas, got too big for the sash field. Green Lamborghini on the way, it's the fast one. Got a bitch from outside, take out, then I passed her. I believe in Jesus, fear of God on my jacket. Amen. Catch him down bad, we gon' smash, we gon' jack him. He give me the cash and I'm going out of bed. Was on the one still trapping out of band. Flew the bitch in from LA. For anyway, thing. Me dá uma recarga rápida depois? É o quê? Dá recarga rápida depois? Dá, nunca dá. Não, caralho. Também não, mano. Fica uma boca. Tô falando pra você, ué. Tô aqui fazendo live. Beleza. Não chamei não. E daí? Não tem você não, Fê. Eu chamei de amigo lá. Olha nas mensagens. Eu vi agora. Tá hackeada essa conta e você ficou sem jogar nela, né? Hã? Ah? Os caras hackearam pra não jogar na conta. Né, velho? Windows 8? Você botou pro Windows 8? Sempre foi Windows 8. Cara, não era Windows 10? É, Windows 10, mas pra mim tá em Windows 8.
Windows 8, cara. Até sua tela é parece... Não, parece Windows, Windows 8, velho. Chamei na hack. Tá certo. Aí, parece. Eu tô só tela drogada na hack. Pra nem me convidar aqui, ó. Olha lá, tá com 86k, FDZP. Manda um bagulho pro cara aí, RT. Ô, manda aquela smoke que eu ia lá, viada. Manda aquela smoke que eu ia lá. E cash. Ué, ela é barata, pô. Você tem. Cadê? Essa aqui, né? Recém uso. É, manda pra mim. Não, não, peraí. Manda pra mim, viado. Andava tu sim. Nossa, cuzão. Sabe o que eu... Ah, lá, ele comprou pra ele. Vai comprar pra ele, filho. Aceita aí, Chico. Mandei amizade. Botou? Comprei. Abre o baralho de quê? Abre o baralho de quê? Super X-Live. Platina, alguma coisa? Foi o laser? Convida, cara. Porra, não, Rock, isso não aceita, eu já amigo. Ah, porra, baixei a config aqui do Angel. Pagou de convite, tá desligado. Cara, essa live fica oscilando pra duas, três pessoas assistindo. Tô assistindo aqui, ó. Oi, Chico. Tem todo permanente? Você tem todo permanente? Não. Tem M4, K98, Navalha e... Ah, pra mim já tá. Acho que só, velho. Tá. Eu acho. Eu juro que eu vou me lembrar, não importa o dia. Não comprou MK3 da nó? Ainda não, mas eu vou. Tu não comprou? Não, não, velho. Faltava pouco ZP e você não comprou. Essa porra. Peraí. Volta aqui, eu quero subir de level só. Foda jogar de scout aqui. Vai dar ver, ficou entra no voo jogando no Zula. O bagulho de rank lá vai subindo, velho. Vai se descer, tá subindo. User joined your channel. Cuidado, Grizzly. Não, é. Zero channel. O is not your channel. Quase. Caraca. Nota aí, nega. De novo, velho. Essa ventaninha sua no rock. Porra. A minha sanidade forma um complô pra me assassinar enquanto eu escrevo a minha história. O cara já entra como, viado? Filha da puta. Porra, que tá me dando bagulho. O cara parou, né? Certeza. Assim, só um barulho de. Você reclamou o quê? Um calor? Toma no cu. Olha a live com o delay do cara e ele entra primeiro ainda. É louco. É o quê? Live no delay e você entra primeiro aqui ainda. Olha o clique. Ah, que caro, velho. Tá falando de M4A1, bro. Sua língua não entendo, eu só sei que tá chata e muito gata pra mim. Eu vim de lá, eu vim de longe, rato de nossa. Oh, bora não, Retene. E quando a gente cai na cama, o bagulho esquenta quente na frigideira. Quando eu bato o olho nela. Olha lá. Nossa. Nossa. Sinceramente, o problema é ela, porque essa bunda é brincadeira. Esfregando essa porra em minha noite inteira. Roubando um doce minha noite inteira. Direita, pô. Tô sem qual? Som. Fumando um beckzinho a noite inteira. A faca. Tô com ela em um foguete de bobeira. Mata na faca. Não rasga. Estragou a relaxa. Mata. Eu tô sem som. Se tivesse tecado, eu matava. A realidade do cara, velho. Porra, chat ligado, velho.
que o que que eles vão falar? Se agora a gente... Porra, viado, esse cara anda mais rápido que eu, mano. Entra no hack, tá dormindo? Ah, qual foi de ligar o chat? Ai. Aí, meu. Deve ser bom. Deve. Passa. Foca, C9. C9. Aí, cheira ruim. Estamos anos luz daquele lugar. Nem sei como eu vim parar aqui. Tua língua não entendo, eu só sei que tá chato. Ah, agora fodeu. Eu vim de lá, eu vim de longe de cá. Eu vim pra te ensinar que quando o beat dropa a gente nunca mais pode parar. E quando a gente cai na cama o bagulho esquenta quente na frigideira. Quando eu bato o olho nela, não paro de imaginar besteira. Só besteira, nem de um problema. Ah, você falou, viado. Cara, deve ser muito rápido. Oi, Tênis. Eu também não tô com som, não. Vamos entrar rua na frente. Não morro. Ah, tem que ir rua só, pô. O resto entra em cima. Não sei quando eu vou sobreviver de M4A1. Ah, vou pegar esse spawn. Vai, meu. Nossa, coqueiro. Tem na direita também, o Tem. Tem bomb não? Tem bomb cruzado, não? Véio. Ah, sim, não, rapina não. Vou avançar a porta. Ah, acabei de entrar, fi. Acabei de entrar. Tirando. Chama um pouco depois, tá? É, vou avançar lá no... Pegou. Porta. Tem outro bomb. Aí, sacanagem, tio. Porra. Casa. Porra, mano. Olha isso. Outro agar. Vamos saber? Bora. Pô, já vai pra lá. Caralho, granada do demônio. Me tecou, velho. Vai, caralho, velho. Ah, ah, tomar no cu, velho. Demorou a entrar. Caralho, tu ganhou aquela mira ali, viado? Que mira? Ganhei. No baralho. Caralho, cagou muito, mano. Tá travando, NH? Tá não, velho. Vai rogar. Pô, NH, só foi de chegar minha net caiu, mano. Acho que o problema é você. Oxi. Tem nem entrado, fi. Vai, Andrei, faz o plano. Ah, Andrei, vai tomar no cu que tem um 4x4, Andrei. Vai se fuder. Caralho, Andrei. Ô, você não joga de Alp, não, velho. O bagulho é da FR, mano. O moleque passou na direita, eu nem tinha visto ele ainda. 4x4 aí. Vem, eu vou mandar a foto. Eu vi ele, eu vi ele. Foto pra ele lá. Você tem WhatsApp? Ah, eu vi o cara, viado. Como você não viu ele? Eu não vi ele passando pra cachorro, não. Eu vi. Eu vi ele passar. Ah, mano, vai tomar. Plantei tanto pé de dinheiro que agora eu tenho a horta. Morta. Deixou essa mina morta. Tem que cagar muito, ganha aquela mira, mas não ganha um laser. Tão simples. O cara não ganha, velho. Onde ele tá? Joga o jogo de bandeira. Eu tô morto, caixa azul. Oi, Chicks, eu mandei uma foto pro Nohack e pro Monark, velho. Os dois falam que eu tenho 4x4. Não, mas eu vi o cara passando ali, pô. É ele que não viu. Eu não tenho, velho. Eu tenho 60, mano. Eu pago alto porque eu não. E outra coisa, eu sou o único ser humano que joga de DCR, mas joga de Alp. Ah, você é doente, velho. Ai. Ai. É, assiste a live, né? Será que eu tô fazendo? Não, eu tô assistindo e jogando, eu tô me vendo jogar, tá ligado? Caralho, tô me vendo tomar uma surra aqui.
volta. Mando resgate sem volta. Só dá pra eu assistir, jogar não dá, mano. Cagou muito, não cagou naquela mira ali, ô Espírito? Cagou não, mano. Aí fiquei com pena. Ah, não, você tem. Cara, tá. Sorri pra foto, não no rap. Quem sorri, boy, meu bem. Agora é luxo que eu já comi o pão que o cão amassou. Prazer, máquina de dinheiro. Eu posso ser assim, não. Dinheiro tem que ser inteiro. Reino é prata, prata no peito é por merecimento, sim. Ah, não por investimento, de fato eu sou. Leandro, eu vou morrer, velho. Ih, caralho, meu Deus. Ah, moleque, caralho. Fit Scout matei mais que o cara lá, velho. Meu cu. Caralho. Vai, NH, mata aí. Vai, entra aqui atrás de mim. Vem, puxa, puxa. Tá falando comigo, velho. Pensa nos negócios, eu só quero que essa tô de alto, velho. Matei. Esse no hack é muito gay. Eu pago alto porque eu nunca dependi de ninguém. Ó a rajada, filho. Estraga não, filho, clipa. Fui tomada pro top 5. Tipo, caralho, que eu vou morrer agora. Vai no hack. É dois bots, cara. É, você pode o caralho, tá? Aí, ó, já acabou com a minha... Vai tomar no chute. Pegou o highlight, pegou o highlight. Já dá, pô. Eu roubei a cena, não. É o que, cara? Tô brilhando? Que isso aí? Ah, tá tirando, né, mano? Eu, caralho, que da puta. O Discord tá entrando no hack, não entra, velho. Ih, caralho. Dano da porra, fi. Ah, mano, ruxa aí. Bora, NH, sem se esconder. Confia na sua bola. Ué, você acabou com a... A pessoa tava de alp, pô. Ó. Oh. Em concreto. Ô, louco. NH jogando bem aí, ó. NH não ajuda, mano. Então, negócio, não liga. Vai, faz 4K, nega, pra dizer que matou. Para de correr na nada. 2, 1. Sai do bomb, você morre. Clutch. Clutch, tá na minha vida. 1v1 situation. No hacker vs GB. No hacker, acerta as balas, você vai acertar do. Se morrer, vai passar feio na live. No hacking! Tava demais. Viu uma situation no hacking nenhum. Preciso devolver porque eu cadê meu 4x1. Quando não tá lagando é outra história, né, filho? Vai tomar no cu. A rua, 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 rua. Tá azul. Passou o portão, dois, dois. Ah, o cara, mano, não joga nada, velho. Pariu. Olha o frag do moleque. Passou o portão. Passou? Tá, ah, porra, passando dentro da sua casa. Ah, uma porra. Olha o cara, velho. Esse cara não tá andando mal. Que jogo. Nossa senhora. Tá onde? Cima da caixa, no rock. Tá aqui? Aham. Porra. Boa. Mata o outro que o bagulho é doido.
Ah, tá. Nossa, olha o cara em cima da telha, ali, ó. Na direita, Em cima da telha, porra, lá, ó. Ah lá, em cima da telha, caralho. O cara não sabe onde é a telha, viado. Em cima da telha, aqui. Ali é telha, filho. Subindo aí, ô. Ali é telha onde ele tá, viado. O que eu falo, Brasil? Bandeira do Brasil? Brasil. Olhando o filhão, o cara tava na live. Não, mas ele tá em cima da telha também, pô. Eu falei direito aí, ele olhou pra cima. Direito, ele olhou pra cima mesmo, velho. Ah lá, o Kree querendo matar alguém, velho. Tentando, né? Obrigado, é com o roxo? Caralho, viado, viajada. Que isso? Que isso, mano? Que rajada foi essa, Didi? Só tem arma. Tem a bala de M4A1. Matando B. Ele escutou, viu? Tá até lá na live. Direita, direita. Direita lá. Aí, ó. Nossa, oh, viado, ela é mestre. Cal, fi. Critiquei, fi. Moleque, te ouviu você falando direito, só pode. Ainda tu tá. Vê como o cara correr dali. Aqui pra frente. Claro que tem, fi. Tá fazendo nãozinho, fi. Ah, fazendo nada, fi. Fazendo nada. A outra, 0/9. Tá louco. Tá fácil. Eita, atrás da parede, viado. O cara tem um de vida, um de vida. Boa, não tem. Tem concreto, aí, tem. Boa, tem. Mais um aí, tem. Pega. Que isso? Que raça. A mira dele puxando, viado. Ah, daí não deu, não, né? A mira dele puxando. Ó, oh, 0/9, agora que ele vai ficar 2/9. O fio do coach. Ah, ele vai morrer, feio. Olha lá, todo lagado, mano. Coitado. O cara já passou, ele acerta o tiro no cara, mano. A caramba é permanente, André, tá daí? Não. Primeira coisa que você comprou foi ela, né? Não, já vi. Nossa, aí, concreto, muito decado. Vai, granada que você mata, matou. O Andrei. Andrei, matando muito mais de 4x1. É. E o vento aí no Hack. De novo, velho. Ah, não, tá lá no cu. Agora parou de novo, né? Puxando ponte aqui. Ponte? Pra nada aqui então. Ah, tá, tá, olha a live, Squeeze, olha a live. Tem que ir um moleque, se liga. Aí tomei só uma bala. Atrás da smoke. Rua, rua, rua. Vou deixar a rua comigo. Olha isso, o Nohack fala o Mac God vai olhar, velho. Squeeze. Mas tá na rua agora, tá olhando a rua? Tá olhando a rua? Tá mutado ouvindo. Tu viu? Na cabeça. Olha a rua, pô. Me ajuda aqui. Caralho, esse é nosso aqui, mano. Vai pro bombe, vai pro bombe. O Bruno aparece usando. Caralho. Não, Hack, entrou por. Olha isso. Vai pro bombe, falei, velho. Tá pior que o YouTube isso aqui. Tem que ir nas três configurações. Que isso? Não deve ser, não. Ai, meu Deus, no Hack. A música aparece do meu. Mano, eu falei pra você ir pro bombe, cara. Eu pedi na ajuda pro Nohack. Mas sabe que calçada eu falei, como, vai filho? Pro bombe, eu falei, vai pro bombe. Como? Tinha como você passar, cara. Tá na rua, tá, mano.
Olha o clique, mano. Ele morre pra 1.4 só Glock, tio. Olha lá, ó. Dois cabaços, tio. Ele tá lá. Cadê a rua? Um casal azul. Só não morre em vez, não. Não tá me nadando, mas nossa, valeu o cara, hein, mano. Tem que ter pra base deles. E quando foi esse aqui, tá não, né? Ah, onde, onde? Cara, Que? Adorável. Carai, carinha ali tá 0/12 mesmo? Tá. Ah, meu caralho, velho. Toma. Perde não, tô com overtime não. Granada mais 6. Esqueci, olha a puxada que eu dei no HVX. Vocês vão perder, velho. Vai pro B, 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 vai pro B. Lá no cu, cara, tá 0/13, velho. Você tá quanto, negão? Tá ralfado, mano. Agora só tem clutch com o Mônica atrás. Não, o Bruno tá ralfado. Vai pro clutch. Vai, pula lá. Meu Deus. Overtime, Chris. Dá uma segurada aí. Vocês não matam, velho. Vocês não matam de um 4-1, matam mais com o Vocês não matam. A outra lá não faz, é uma kill, velho. E acho que ele tá com lag de pé. Ele tá de talenda porque eu pato. E falar que tá lag, um de ping, filho. Um de ping. Tá no cu, velho. Me ajuda, time. Olha lá, a granada explodiu, mano, em mim. Fazer dedé. Oxi, carai, matei, viado, me matei, cara, quase. Acho que eu vi na live eu caindo lá. Tem, aparece, cara. Pô, deixa eu plantar, viado. Caixa azul. Não, não, não. Meu Deus do céu. Vou morrer, velho. Tudo apavorado. Vai ser só uma, pode ter lá. Vai, tá na live, hein? Tá na live. Toma. É, porta aberta? Como é que tinha granada? Tá plantando aberto, eu acho. Vai, nega, é tudo. Clutch pra live. Ó, se não tiver aberto, vai pra direita, pra varanda. Vai, nega. Top 5, nega. Top 5, nega. Fala pra eu contar o que eu tô fazendo. Porra. Cara, não tô vendo nada, fi. Vi 0/14. Olha lá, ele não mata, viado. Eu não acredito. Ah,
Assistência, 3 assistências só, viu, do cara. Um certo tiro também. Olha lá, ele rushou, olha lá, rushou. Ele rushou, viado. Confia. Olha lá, morreu. Pneu, pneu, pneu. Ruxa, caralho, tá com medo? Tô com medo. Vê que eu tô bem. Caralho. Porra, velho, onde o cara já tá, velho? Caixa azul no Hacker. Caixa azul. Ele saiu, tio, que tchau. Pra esquerda, velho. Saiu, meu caralho. Jennifer. Jennifer, meu ovo. Olha que ele me pega na rua. Tá esperando no ar. Ah, teria um pé tirando aqui, velho. Vai ficar muito calmo. Barulho nenhum, filho. Ah, barulhinho do amor. Vai plantar não, hein, nega? Louco. Ah, velho. Era clutch pro mundial. O cara não mata um, tá zero barraquinho. É andar nem assistência, viado. Granada. 3 assistências. Coitado do cara, né, viado? Vale. Não, porra, no hack aí, véi. Ah, velho. Ah, tomar no cu, mata. Olha lá, tá jogando de scout, velho. O cara tá jogando de scout, velho. Não ganha agora, vai tomar no cu, mano. Na moral. Olha o que eu tô jogando nesse time. Vocês são tudo ruim, velho. Então, joga de M4-1 então. Joga. É, joga de M4-1. Joga com meu PC não, então. Nem... Joga com meu PC aqui então. Se eu ganhar, vai jogar no chute. É foda. Tem que acertar um tiro no cara, filho. Tá o melhor do mundo. Ah, no Hack, pelo amor de Deus, você é um pirata. Aqui, o cara encheu de smoke, velho. Um FPS aqui, velho. O cara fez smoke aqui. Que isso? Tá rachando o bico, velho. O cara fez smoke e largou o PC dele. Ó, o cara tava ali, velho. Pode nem explodir granada na terra. Olha a rua. Olha a rua. A rua, demônio! Puta! Cara! Vão perder essa porra, mano. Na moral, vocês não é foda. Olha lá, ele tá aqui, tô, viado. O cara é mongol. Tá no mato. Tá que pariu. Aí, ó. Só vai perder mesmo, filho. Só morre, caralho. Time ruim, cara. Olha a rua. Vou explodir o PC não, Rai. Ah, vai tomar no cu, filho. Não pode fazer um smoke. Não pode, viado. Quando tiver no CR, fala pro time não fazer smoke não, mano. Ai, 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 vou morrer, velho. Vou morrer. Puxou. Caralho. Puxou, viado, puxou. Que isso, no hack. Quase me apagou aqui ainda. Ai, caralho, não consigo apertar no 1 aqui, velho. Não consigo apertar no 1, cara. Pensa, travou aí. Troca, galera. Ai. Hoje no baile da pele. Não, não pode jogar smoke não, filho.
Imagina e pega a bala do stick, velho. Olha lá, olha, carregando esses caras, viado. Vê se pode. Porra. Não, ah, você tem que tomar vergonha, mano. 6 kills de diferença, seu arrombado. Aí a morte ali. É, duas. Mas é muita morte. Duas. É muita morte, filho. Meu Deus, o moleque fez um bug. Quero ganhar, porra. Olha a rua aí, caralho. Sentou no sofá e fumou sim. Vai dar rua aqui. Olha o portão do hack, deixa eu olhar a rua. Ah, eu vou olhar a rua, cala a boca. Ih, nega, acho que os caras confiam. Tá que nem olhar no B, no A. Olha a rua. Tá meio 4 de pobre aí, velho. Um PC de 200 reais seu. É, ó, tá melhor que você aqui, pô. É isso mesmo. Se for pra fazer corre, eu só faço justo. E se não vale o meu dinheiro, eu nem te escuto. Meu Deus. Olha lá. Não, olha deixa lá. Cair lá, velho. Não deixa cair. Senão... Cabaçal. Cabaço. Ai, quase morri, velho. E a luz? Matei. A luz apagada. A luz acesa. De Nazaré. Nazaré. Agora é bom entrar, filho. Fica aí, Andrei. Olha o Andrei, vai morrer, ó. Corre. O cara tá do lado da porta, velho. Eu também vou morrer. Confio em você. Confio a parte de você, não, Rafa. Ih, eu vou matar esse cara, filho. Só porque... Mano. Vai, mudança. Ei, me coloca embaixo de você, gente. Aí, ó. Time de novo, meu pinto. Ah, porra! Perde logo aí pra eu jogar. Porra! Só que esse no hack é menos. Mundo... Bora, todo mundo entra aqui, vem. Vem tu também, André. Entrando aqui, foda-se. Eu não vou entrar lá, não peguei nem isso. Joga no hack que é menos um. É isso mesmo, filho. Jogou o smoke, já era. Ah, os caras nem foram pular, pô. Ah, caralho, viado. Boa, boa. Boa, time. Bora M4-1. Discount, velho. Base dele. Base dele. Tá ligado? Base dele. Olha lá, ó. Base dele lá do B, velho. Pula na rua aí, ó. Até. Meu Deus, velho. Pula na rua pra você matar o cara, ô. Correu, tá abrindo pro cara lá, ô demônio. Discord, da... Discord, faz um round. Ele tá de scout, viado. Faz um round, mano. Faz um round, viado. É galera, hein? Morrer, eu tô sem vida. Mira então, né, o bobo alegre. Aí, mano, eu falei que eu não, deixei de velho. Pinto. Aí. Oficina aí. Oficina! Aí, cara! Doente! Mas tá vendo? Meu Deus do céu! Pelei, mano! Acontece? Puta que pariu, velho! Caralho, o cara fez, velho! Cara, o RT, ele não me deu os bagulhos, velho! O cara veio nas costas, ele tá olhando lá pra... Meu Deus, cara! Não, vai se... Ah, vai se tomar no cu! Mano, o cara tem faca mais 3, ele é um flash, velho! Morri, acabou o jogo pra mim. Ah, se nós morremos já era, filho. Já acabou o jogo pra geral. Fala, fala. Onde o outro tá indo, mano? Puta que pariu. Tá, mano. Sua porra, velho. Olha lá onde o outro tá, velho. Olha isso tá... aí, Mac God. Falamos aí, pra mano. Caralho. É, ele mesmo que eu tô falando, filho. Um atirando igual. Não planta não, velho, filho da puta. Um, pelo menos, Mac. Escada, outra escada. Boa. Escada. Bota a cara não, que você tá sem vida, matou. Mano. Você plantou fechado, viado. Você tem que sair daí. Mais rápido pro sábio.
Escondi, porra, moleque, faz o round. Eu não tô fazendo nada. Concreto, concreto. Você viu, ele nasceu? Graças a Deus, né? Ele é cego. Ou ele é cego, né, velho? Meu Deus, velho. Aí, ó, vai, fala mal do moleque que deu a volta lá e escutou no hack. Ó, é, bota, fala. Tem que me respeitar, filho. Fez tudo aí. Porra, ó. Cara, olha lá, o cara tem flash, viado. Tem um flash naquela faca dele. Ah, bora lá, o flash. Flash relâmpago marcar em. Pega ele, não. Ruxa, ruxa, ruxa. Pega ruxa, ele? Ruxa, lavanderia, pega... cara. Ah, vocês têm medo, velho. Não tenho medo, não. Tô fazendo meu jogo. Ah, então, bora, vai. Você não tem medo, porra. Mostra. É, mete o louco. Nossa, é muito lento o bagulho, cara. Meu Deus. Vai, André, ajuda ele. Porra, voa um de vida, velho. Ah, me ajuda, demônio, tô burro. Eu me encontrar, não deixa, velho. Jogando de mano, matei dois, viado. Dois. Três. Oi, matei três. Como que eu matei três, cara? Caralho, André, vai descer cadeia aí, hein? Ah, joga de me contra um e fala bosta aí, otário. Tá, joga com o meu PC aqui e joga aqui, seu bosta. Não joga, joguei. Joga, claro. Ninguém vai ver, não, cara. Se acertar, atira nos caras, filho. Ninguém vai ver, não, cara. Roubei o pódio do Nordeste agora. Vai pro você lá, ô mongoloide, só. Tô 41 de HP, velho. Tô morto, mano. Que tá morto, cara? Que gente faz. Fala se passou, velho. Duvido. Pô, de gang. Quase. Leva pra casa amarela aqui. Ai, caralho. Morre não, gente. Ah, mano. Vai subir rua, cara. Rua, rua, rua. Vai subir rua, vai subir rua, seu porra. Vai, vai, mata ele. Aí, mano, falei. Morre não, vocês dois, velho. Mesma coisa, fala, morre, desgraça. Não, logo uns quatro, portão, filho. Vai negar, cabeça de pinto. Cabeça de rola. Vai negar. 5K, tô telando, tô telando. Vai, vai, vai. Fala que ele tá aqui, fala que ele tá aqui. Vem aqui. Rua, é onde que ele tá, velho? Não tô ouvindo, cara. Aqui ou aqui? Tá pra direita, mongol. Vai perder. Direita aí, boca, porra. Esquerda, tô no B, tô falando B. Não tô com fone não, Demu. Cala a boca, de graça. Vai perder. Chiu, vai chiu. Deixa eu fazer round. Bota o som aí, cara, bota o som. Ah, bota o som, caralho. Bota a cabeça aí, seu porra. Cabaço. Aí, ó. Tamanho é minha, tamanho é minha. Ah, viado. Ah, mano, acabou de ser isso, velho. Pega esse, viado. Isso é muito ruim. Cadê ele lá, mano? Quer jogar com você, ah, não. Não. Ah, olha aqui, eu tô fazendo. Mano, eu tô sendo estrela do time, cara. Olha lá. Vou fazer 40 de frag. Ajuda aí, Andrei, pinto doce. Caralho, velho. Mas passa a faca nos caras, mano. Tem mais 5. Joga de mais faca, tá ligado? Vai pro B, velho. Vai pro B. Ah não, velho. Tira a cara do portão, mongol. Caralho, o cara me tecou, viado. Ah, já tá no B lá, ó. Meu Deus, você não vai pro B, velho. Passou B. Meu Deus do céu. Tá muito cabeçudo, meu. Cabeça de pica, viado. Olha lá, de 5 de kill, olha lá, foi pra quanto? Foi pra quanto? Ai! Meu Deus, eu já falei, passou pi, aí, em cima do bagulho, porra! Areia, no B, no B, no B! Que areia, cara? Porra, me dá um M4, cara. Me dá um M4, filho da puta, tá vendo? Me dá um M4. Caralho! Tá M4, compra?
Quantos EP aí? Porra, vai de novo, mano. Não, velho. Bora. Deixa a parte, cria de São Gonçalo. Eu quero money, só modelo do lado. Trem off gank, dominando o mercado. Então não reclame. Tá, tem um 4x4 aqui, velho. É, eu vendo. Ah, nem aparece, o cara já me matou. Mas eu tô vivo. Ah, mano. Olha lá esse Mac, manda pra xingar ele, velho. Me diz o que você tem. Yeah. Sai daí, Andrei, sai daí. Tá daí, cabine de rola. Na Casa Verde aí, cara. Na Casa Verde. Ó, você falou que passou importância na minha vida. Hora que passa da Verde, Andrei. Casa Azul, mano. Casa Amarela. Ih, caralho, tá roxando aqui. Passou mais um portão. Boa, Andrei. Boa, Andrei. Trata, caralho, viado. 3x5 aqui, ó. 3x5, velho. 3x5 aqui, mano. Não, esse MacGorge não faz nada. Tá morto. Puxa o portão aí, nega, comigo, bora. Faz granada aí. Vou estar com a arma na mão. Então vou chegar atrasado. Isso é morrer pra aquele cara, velho. Ai, meu Deus. Ah, lá, faz granada, filho da puta. Eu fiz, cara. Eu fiz, é bom, cara. Ele é o Flash, mano. Não falando que ele é o Flash. Tem poder. Meu Deus, olha o outro, mano. Dentro do bombe, dentro do... Graça, hein, mano. Boa. Mano, eu confio em vocês, cara. Vocês são muito bons. Não, não mete o louco não, mano. Não mete o louco não, filha da puta. Plantou no ar lá, ó. Eu não faço nem ideia de onde o cara esteja. Deixa? É, ele vai matar o cara e vai plantar fechado pra você. Não sei nem onde o cara esteja. Ele esteja lá no... Pode dar pra direita. É, bom. Olha pra direita, o cara tá olhando o portão. Direita onde, filho? Aqui? É, mano. Não, olha pra cima aí, ó. Ó, o moleque tá matando mais que você, hein, Andrei. O quê? Matou mais que você lá, ó. Não, de 4 mais 5. É, eu já não sei. Olha o flag no Mag Good. Cadê o cara que tava 0/13? Vazou, filha da puta. Eu tô. Puxa, aí, ó, não tocou, mano. É, os caras vão ser banidos, pô, da Kill Free aí, ó. Dark Kill Free. Ajuda o portão, velho. Boa, vou entrar, eu vou entrar, bora com tudo. Come. Nossa, o moleque joga muito, viado. O moleque é um deus, brother. Bora. Ai, caralho, Andrei. Nossa. Matou o varado, viado. Ah, dei pra fora no cara e matei ele. Eu ia morrer quase. Nossa, ia matar ele, velho. Essa cabeça, essa mira tava na cabeça do cara, velho. Agora não é legal, filho. Vai, Andrei, passa o portão. Pode passar. Vai, V4-1. Quem é esse cara? Valeu. Ele é hack, filho. Valeu, valeu. Olha aí, caralho, tá velhinho, viado. Ah, confia, já tá morto. Minha tela tremeu, mano. Nossa, minha tela tremeu. Vai atirar no cara lá, mira toda tremida. Pô, vou jogar smoke no hacker. Meu Deus. Aí. Olha, você quer perder, filho. Pô, agora fodeu, mano. Olha, mano, onde a mira do cara tá. Marcar direitinho. É. Não dá cara não, Andrei. Lá na lavanderia, se tu for ficar lá, velho. Eu nem vou ficar. Passar a calça lá. Vou passagem. Nada e volta, zagueiro. Porra, vai ser fudido. Você quer tudo passagem, você estruda, mano. Tá onde ele vai entrar? Tá, tem medo, mano, com menos um. Cuidado ruim, velho. Não tô olhando rua, não. Olha a rua daí. Olha a rua. Oi, Smoke. Oi, Smoke, né, cara? Deixa eu ver, né, cara? Tá lá na lavanderia. Coitado.
deixar mais leve. Estranha que eu nunca me incomodo, por isso eu quero te ver quando acordar. Sente todo dia, sei. Se ele me acertar, eu tiro, mano. Tá bom, na moral. O cara tirando daí, velho. Eu quero te ver quando acordar. Sente todo dia o seu sabor. Assim como eu vejo o céu, assim como eu vejo o sol. Tá lá, no ruxa, brother, vem! Tava na casa azul aqui, ó. Já tá mirado em você, mirado em você. Casa azul. Mais um, hein, time. Tá, beleza, beleza, beleza. Aí, pô. Caralho, chegou em mil ETN, velho. Pegar meu esse não. Ai, caralho, onde esse bagulho explode, viadão? Dão da porra. Rua, rua, rua. Rua, rua. Ah, voltou, velho. Moleque cabaço, mano. Olha o Terry. Olha o Imec lá metendo louco, pensando que é Deus. Vai, vai. Que o tá... Não, o outro tava sem bala, filho. Escada, escada. Fudeu. Ruxa não, Andrei. Vamos perder o round aí, velho. Agora ruxa, mano. Vai, vai, fome. É o da rua, velho. É o da rua. Ele vai pro ar. Vai subir pro bom, velho. Quer que tá aqui? Tá no, dá no bombear. Bombear. Granada, é, Tente? Não, você nem pra que eu me tratar. Vierou no corpo do cara do HS, viado. Eu sou muito bom, viado. User in your channel, timed out. Porra, viado, eu vi. Caralho. User in your channel, timed out. Mas eu joguei muito. Expirou. Bom, mas... Tava, o outro caiu, velho. Já tá a sala. Patate, patata. Deixa eu ver um bagulho aqui no Whats. Aí, caro, me emprestou asas. Carregar meu celular, velho. Tem que criar outra sala que ele tá bugado. Yeah, ah? Vai dar no tubo. Vem. Pega tua ambição e usa a favor. Tá vendo a live, mostrou uma bateria pra porra pra vala, tio. Cadê que outra sala? Do lado aí você descarrega mais rápido que no quarto fumando pensando que o trabalho tá fluindo. O sucesso do céu descarrega muito rápido. Concordo com o espinar de a moda. É o bico da bateria. Saudade quando tudo era só freestyle. Bora, que eu falei. Tô esperando vocês convidar, né? É assim ranqueada aqui, ó. E jogar 300. Original GE. Informações. Tipo enciclopédia passa formações caras. Pique a. Caralho, velho. Eu não passei da porra. Eu nunca tive sonhos tão reais. Terror monstro das rimas, Catrinas, linhas. Eu tô com vontade de cagar desde as 4. É, nem caguei, mano. Acho que agora pensou, não vai dar não, velho. Vamos morrer aqui. Volta aí, vamos bater um banco. É, tô com vontade. Ah, de jogar o puto.
originalidade. Ele só versa. Porra. Cara, queria uma foto nossa. Te acompanho das batalhas. Sua levada é venenosa. Meu filho do social é um clássico. Então vamos gravar um feat. Vai lá em casa pra um churrasco. Tem PC pra você, faz beat. Fala sério, eu amo rap. Tu e distinto são skirt. Sua camisa tem seu logo. Como pode, é muito estilo. Sério, eu também curto OVNI. Tipo, eu também vejo espírito. Pseudo sem fronteira, óbvio. Tipo, tinha infinite. Eu não li, eu não assisti. Tem de ping, velho. Minha mãe fez bruxaria. Toda mãe solteira. Mas veja bem, se eu não rimasse, onde eu estaria? Aposta em mim, pensa no prêmio, assim que nem na loteria. Yeah. 50 tons de marrom, 150 sons de amor. Será que ele tem que ser? Mesma mulher, só muda o sabor do batom. Eu e do calor, gale, muito, muito playboy. Meu filho nem vai ter avô. Não entende a letra, genius, nem usa caneta. Jazz, eu sou um semi-analfabeto. Eu não li, eu não vi, eu sou. Ela quer jogar seletiva pra ela, tá ligado? Roupas e joias funcionam como sistema de contadores negros. Tem bolos de notas e drogas. Quem quer jogar o Monark? Não tem mais filosofia na escola. Não, eles vão pagar, pô. É 20 conto? Hã? 20 conta. Bora jogar, viado. Bloco 7, as verdades que você não quer ouvir. Mas fica meca, os moleques. Jogar, ai. Fala nisso, traz mais porra dessa aí, estilo Jack Chandra. Joga seu RTN, pô. Não paga pra assistir, meu mano, eu fiz valer o ingresso. Meus caras se iludindo. Quer jogar pra ganhar, velho. Pra qual? Gustavo do Universo. Tu me vê. Ah, eu não sei, velho. Vamos ver. Tem que ver com isso. Quero jogar pra ganhar, tá ligado? Quer perder, não. Eita, escreve num dia que tá ruim, filho. Pra domingo, né? Domingo que. Ah, não, bora. Mas a road não tá tão forte, viado. Mas era aquele leite lá que ele levou o gol. Ah, Ebnet. A Ebnet tá forte, velho. É louco. Ela tá forte demais. Fala, fala. Cada bye bye tá tudo lá, pô. Tá aquele FLPzinho lá, tá ligado? Tá pra caralho. Caralho, depois 3G contou. Cara, tá lagado mesmo. Cara, até que sou. Existe cura pra minha maluquice. Eu não me contigo, eu li só merda e tanta babaquice. Ah, ligação. Baixação. Me veio o convite pra colar. Eu colei com o time. Já disse não é pra idolatrar, mas nunca subestime. Licença pra. Essa pistolinha aqui foi pra mais um, velho. Aquela é Mirá, M9. Ela é boa zona, o cheiro dela é pra cima. Ela falhou pra mais um, velho. Falhou? Falhou. Falhou minha AUG e falhou pra mais dois, velho. Porra. Tô com muita azar em o pau bagulho aqui. Mas tu clicou direto? Não, ganhei não. Falhou, igual a AUG também, fez uma bosta. Mano, ela é boa demais, viado. Ela dá muito dano. Poxa, de Glock não quero. Pois acho que eu vou. A bala dela é retinha, ó. Não treme a mira muito. Olha, a mira nem treme, velho. Tá na base, velho. Colei no show de MCs limitado. Esperei eles cantar.
batalha, remessei livros no palco. Ano dos lírico, em vida entregamos rosa. Escute a Miri, ouça a Drica Barbosa. Kamal é o gascópio pra mente, Rickon Bolt na corrida. Somos Van Goghs e venderemos quadro em vida. Meu MC favorito, não me topa é napa. Seu MC favorito, corrido, risquei do mapa. Essa cypher é tornado, manhã que mandou o sopro. Hashtag leva o nível melhor, pretos no topo. Eu já me aventurei com a morte. Isso aqui é pouca bala, velho. É 20 balas, tá? 20 balas, meu Deus. Não, 20 não, é 30 e alguma coisa. Aonde? Pulou no F, pulou no F. Eu tô sem tempo, me perdoa, Cronos. Vai se fuder para lá, mas você já se fudeu. Eu tenho fé no seu verso, como Nietzsche crê em Deus. Ah, minha existência é heresia. É 30 balas. Ao todo, tá ligado? Corre de mim, Room DMC, Room DMC. Querem patrocínio, eu daço o prêmio da Skol. Querem ser gente de escama, mas vocês só são mongol. Ó. Somos reencarnação de deuses, não temos cara. Careca, pega a mãe. Letra, roubo dinheiro de MC parada pra mais pretas. Prada pra preta. Correu. Roubo dinheiro de MC parada pra mais pretas. Prada pra preta, prada pra preta. Poetas no topo do topo. Topo do topo do topo. Poetas no topo do topo do topo do topo do topo do topo. Poetas no topo do topo. Topo do topo do topo do topo. Poetas no topo do topo. Acho que foi banana, era pra fazer. Topo do topo do topo do topo. Ah, a questão carinhosa. Alucinado, misturado no meio do furacão. Cada cabeça um pensamento além da intenção de matar ou morrer. Ah, banana, mano. Caralho. Banana? Os anjos vão sofrer, mas se tiver que ser, vai ser. Os anjos vão sofrer, mas se tiver que ser, vai ser. Ele mesmo, flow pra caralho, sou funk. A nossa placa do tanque. Ele mesmo, drink, baralho, skunk. Ela quer me ver, mesmo. É só papo rap, ela gosta de ver, mesmo. Depois quer me ver, mesmo. Os anjos da boca do rodo tão vendendo. Era 4h40 e a conta de luz tava 190, tava anoitecendo. Jantamos a luz de vela, queijo, goiabada, Romeu, Julieta, chamã, seu capeta. Somos John Lennon, John Jones. Vivendo no mundo da lua, não vai te salvar dos lobisomens. Me dá sua mão pra te levar daqui desse mundinho escroto, pá. Bem longe, oh. Bem longe. Que isso? Data, Kung Fu, gafanhoto, africano, batata, agrião, batata, é melhor aquela badaleira. Tec 9? É. Essa música é outra, viu? Tec 9. Deus, tira de mim esse ódio, ou perdoe qualquer episódio. Eu sorri pelo choro de alguém, se não tem igualdade, quero os meus no pódio. Cansei de lutar por amor, sou pedaços do que me restou. Faço um, sou ator, normal chorar toda vez que sinto dor. E a lágrima lava a alma, nada como um dia após o outro dia. Até minhas emoções são racionais, quero paz, não quero guerra, ou acabar com essa terra. Baviado, calma, calma que esse eu perdi tempo demais. Acho que essa lá atrás só o futuro te salva. Salva do que é ancorado no cais, mas é no cais que conserta seus traumas. De tudo e fique o mundo é tipo se mantenha forte, claro, duro, sei que a morte tá no escuro. Fiz de tudo burro até que fique no futuro. Sorte é respirar, sorte é respirar. Seja a própria luz no fim, seja do túnel. Própria luz no fim do túnel. Eu sou a própria luz no fim do túnel.
Boas pessoas sofrem as dores dos mundos. Boas pessoas sofrem, por mais que anjos soprem, porque os sinos dobram, hein? Boas pessoas cantam as dores dos mundos, nas mais belas flores do campo. Boas pessoas cantam, boas pessoas amam e vivem pra sempre. Então vamos, que o que tiver de ser, será. Isso é tudo que nós temos, não. Eu não sei como explicar, mulher. Isso é parte do que somos, é. É muito mais do que lemos, é. É muito mais do que lemas que levamos ao máximo, levamos à próxima sem se apoiar. Nossa, filha da puta, banana. Estamos mais perto do que fomos, gravamos nomes, flertamos ao norte, sabemos bem mais do que achamos. Lavamos ao meio, pra plantar pro tapete, pô. Fomos, gravamos nomes, flertamos, flechamos ao norte, sabemos bem mais do que achamos. Até ele, porra, foi cagar uma casa, viado, um boi. Tá com vontade de cagar desde não sei que hora, né? Mas tudo, deixa eu soltar. Tá louco. Falo de prata, mano. 75%? 66%. 66%? É. Você tá com a... Eu fiquei 2 dias sem jogar, mano. Não compre, velho. Tipo, direto, tá ligado? Jogava um e saía do jogo. E ontem bugou meu comp, não joguei nenhuma. Eu compensar pra ganhar XP. De level. Também. Bota 30k de XP. Eu falta 300k. 300k? Pouquinho, cara. Cagão, velho. De 10kg aqui, mano. É, negão, eu escutei tu falando lá na live. Foi cagar um boi. Mas não foi, já? Foi. Tá. Olha, aceita o convite aí. Cadê? Saiu. Lealdade acima de tudo. Aqui tá off, não. Ah, esse jogo, velho. Convida aí, Squid. Tá off. Ah, mano. Para, velho. Ele tenta convidar a gente. Não aparece os amigos aqui. Tá off. Antes o vento era eu, agora é ele. Fui cagar uma casa, né, NH? Foi. Caguei pra casa, não. Foi uma dimensão. Cagou cedo na casa. Cagou 1kg. Cagou uma montanha. Ah. Montanha de bosta. É, louco. Bora, RP. Foi relocado também. Bora, RP. Mano, eu tô fazendo live desde 4 horas. É. Caraca. Live. É, bora, RP. É, eu vou fechar. Não, RP. Vou jogar, RP. Acho que eu vou tomar logo um copyright dessa live. O tanto de música que eu já coloquei. Já coloquei funk, já coloquei trap, já coloquei
Até sofrência, filho. Valeu. O nome dela é Jennifer. E eu conheci. Trolada não, caralho. Não é eu não. Vê se é eu aí. É, bora, tá bom. Eu conheci ela no Mandelão. A mídia era Jennifer. Você tá subindo muito rápido de level. Já tô indo pra 58, fi. Eu tô agarrado nessa porra, viado. Louco. Nem fazendo as missões, mano. Nem fazendo as missões, eu não. Ufa. Ela, ela, watch out for my dogs. Lambo, that bitch rock. Encontrando jogadores, encontrando jogadores, encontrando jogadores. Nada, é só isso. Pô, esse bagulho aqui é de final de semana. Demora um ano. Mano, só quero jogar uma parte. Vou sair depois? Vou. Boa. Você também? Eu não. Só tá isso. Acabei de entrar. Acabei de entrar. Vou sair do Zula. Vou sair do Zula, mas de PC não. Eu vejo file, moço. Pode ver filmas. Eu tava pro Dragon Ball ontem, cara. Mó da hora. Tá vendo doido. É, falei, você gosta ou não? Falei que ouvi. Tá ligado? Não, e essa música aí? Escuta aí na live. Ah, tem que é mais descarregar uma sola lá, filho. Ela... Olha aí, pô, bota na... Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver, você vai botar essa música aqui agora. Que é isso. Vem aqui, velho. O menino me chamou aqui no Snap. Chamou no Snap, chat. Deixa eu ver aqui. Caralho. Oh, o bagulho não carrega, mano. Aqui, pai. Tá carregando essa live não, bosta. Tá dando aqui o bagulho lá. Ah, agora carregou. Nossa, que música! Meu Deus! Que melhor que é? Nossa, mas tudo isso é bom. É bom pra saber. Eu não deveria comprar. Já tá aproveitando a sexta-feira, mano. Será que tem essa música aqui? É bem, mano. Como assim tem essa música no Spotify, bicho? A música. Ah, bota Notch of Fraud, eu acho, não sei se bota Notch of Fraud, já. Notch of Fraud. Bota aí, aqui, eu vou te mandar o nome aqui, ó. Pera aí. Notch of Fraud. Não sei, não sei qual que é. É Fraud, é Fraud ou Fraud? Acho que é assim, ó. Que é assim, bota assim depois. Caralho, que bota daí, velho. Bota isso daí, velho. Catinga de piquete. Bota aquela música. Caralho, que bosta, hein, velho. Catinga de piquete. Esse é, acho. Aí, ó, você do Eminem. É, Eminem. É muito top, velho. Beleza. Still be in that place. Here's a ghost to Eminem. Yeah, yeah. Eminem. Eminem. Que isso? Oh, man. Here's a ghost to Eminem. Aumenta essa porra aí, velho.
let you stop me from causing man. Não, é que peraí. A música é top, velho. Aí, ó. Não, você abaixou. Você abaixou. Aí, tá bom. Pô, a live travou, velho. Ah, é, minha internet é melhor que a sua, fi. Foi. Voltou. Passou o escuro, escuro do B. Escuro B. Aí na lixeira. Passou. Pera aqui. Acho que essa voz tá muito baixa, velho. Vai ficar da música, né? Ué, o cara. Ah, caralho, velho. Tá baixa não, pra mim não. Ah, velho, velho. I promise to never go back on that promise. In fact, let's be honest, at last we left CD was said. Perhaps. Aí o BMB 002 me trollou, né? Ah, acabou o colete, por isso que eu tô meio doido. Passou? Tá ferrado. Mais 5? Fuck 5. Correu por quê, cara? Tem escuro? Tem. Sério? Tem um na base, viado. Eu não quero morrer pra ele. Ah, ah mano, o cara é doente. Aqui. Jogo da base. I'm very free. Vai ficar essa bosta. Normal, viado. Ah, caralho. Olha. Pois passa. Lá não dá na base, viado. Lá não dá na base. Tá. I probably did it subliminally for you, so I could come back a brand new me. You helped see me through. Ela dá uma raiva já com os moleque desse. Eu sempre fico com os dois de tudo. Você tá trolando. Tá no ar. Concordo. Bom, travou agora. Corta, né, Tere? Você viu, né? Bom, atual ou B, viado? Eu não sei agora. Vai lá, a cabecinha dele. Foi lá. Ah, ele era alto também. Ah, tá lá, fez não, viado. Tá plantando lá, ele tá pro B, plantou B. Calma. Tava não, desgrama. Ué, olha lá. O cara me travou, mano. Quem já HP eu matei o cara? O cara é esse, mano, que eu joguei aqui. Ai, dá a cabeça aí, tá uma base dele lá no caminhão, lá, aquela escadinha lá. Aonde? Lá atrás, lá na base dele. Hold up, let me get up in it now. Bitch, I'm here to win it now. LOG, I see I'm feeling free, I'm finna bring it now. If you know the words, take a step back and sing it now. Never thought I'd have to, but I keep the windows tinted now. Yeah, boy. Assim da caixa. Tomar no cu, velho. Ah, olha esse cara, mano. Como era desse tempão, velho? Eu ouvo. Novo sucesso do boyzinho. Vai tomar. Tá no... Eu que não bebi, agora tô bebendo. Vai que desse tempo agora tô sofrendo.
uma sofrência aí pra vocês, ó. Toma. Que bosta, hein, velho. A planta tá lá no... Nossa, tá ali ainda, cara. O cara tá ali ainda, Squeeze. Responde, joga um round. E aí, bem? Meu Deus, cara. Graça, filha da... Meu Deus, mano. Como é que fica na base, velho? Pra refrescar sua memória. Meu ovo, mano. Toma, trouxa. Já perdeu o round. Aí, ó. Fica na base aí, ó. Cara, a gente perdeu dois rounds consecutivos, mano. Ah, não. Será que eu tenho que dar vida? Será que eu vou ter que dar vida? Vou ter que dar vida. Ele tá na base de novo, tá na base de novo, aquele BRN lá. Fica na base. Na base, cara, na escada lá. Cara, tem no Z lá. Quase raspei o filho dele. Olha o strafe, toma. Toma, strafe aí, ó. Quer mais um? Fala, caminha. Ah, tá, subiu. Mas eu tenho que te ver. Ah, mano, meu caralho. Ah, o cara fica na. Ah lá, fez não, viado. Tá fazendo não, velho. Tá fazendo não. Colete. Tá, eu vou dar isso aqui, fi. Vou dar a vida aqui. Ah, mano, caralho, vou dar. Mano, segura meu rush também, fi. Puro lá, tudo bem. Ah, casa velha, vai tomar. Vai acabar. Tem casa velha. E muro quebrado. Chega de música, vou dar a vida aqui. E aí, B? E aí, filho? Tava achando que me fez de trouxa, filho? Era preciso, agora é um bozo. É o bobo, caralho. Olha lá, mano. Olha lá, velho. Olha lá, cara. Olha lá, mano. Olha lá. Olha lá. Olha lá, Hackban. Bomba plantada. Caralho, tá outro pra porra. Tá tomando cu, velho. O cara sai da porra da base, mano. Ah, não. Relaxa aí, né, cara. Se estressa não que eu vou... Relaxa o caralho, mano. Relaxa o caralho. Os caras tudo lá no ar, o time dele, ele tá ali ainda. O cara deu HS no cara ainda. Feitou nele, velho. Acho que subiu meio aqui, ó. Subiu meio aqui, viado. Vem, marxista. Será uma punida. Caminhão tem. Eu vi ele. Porra de granada, né? Eu tô com um de HP, brother. Caminhão. Caralho, ele me deu um HS, tio. Tava caminhão aí. Ah, não morre, o cara me caga shot com o muro quebrado lá do BA. Quase, mano. Cara, sabe onde ele tava, velho? Vitória do Zula! Drop no beat do Spike. Beat que mata minha vibe. Nossa, verdade, nem coloquei essa música. Deveria ter colocado. Agora já fechei o Spotify. Parabéns, virou bom. Ah, não, mano. Esse moleque tá me cagando, velho. Vai tomar no cu, casa velha, velho. Ele é escuro, ó. Mano, tá você dando na mesma posição. Tira lá, ué, esses gramas. Vou saber que você tá aqui. Tá lá. Tô na base lá, RT. Vou tirar a... Não, vou... mano, vou matar esse cara, tio. Com vida. Calma. Morreu. Esse tava, não sei. Esse dante só fica no muro quebrando da... Sei. Tá onde? Casa velha lá. Vai, trouxa. Vitória do Zula! Vem me seguir.
Puxa, ah, peguei a arma errada, velho. Ah, ah lá, mano. Caralho, fiado. Vai tomar no cu, velho. Eles vivem na porra da base. Agora eu quero ver ele segurar o bicho. Meu Deus. Não, que o bimbo tá vivo ainda. O moleque ganha um carro, eu tô dando pra cachorro, filho. Caralho. Nossa, ele tem... Vitória do Flávio. Esse é um cachorrão, velho. Cachorrão, rau, rau. Vai embora, checa o fundo aí, filho. Vai pro ar, filho. Vai. Ih, o meu ping tá diminuindo. Tava não, Squeeze. Tava não, Squeeze. Não deu nada, mano. Tá dando tempo, ó. Vai, não tem bomba não, acho, vai. Pode ter, eu não sei. Aí me encosta, costa. Tô vendo costa, relaxa, tá vendo quebrado. Nossa, tem lá no quebrado, lá na base, lá. Bomba plantada! Cara, ele vai vir em mim, viado. Passou um casa velha. Peguei. Vitória do Zula! Tá lá. Tem que tá baixando, hein, tio. Tava 100. Já tá aumentando. TK, acho que vai vir. Tem aí, boa. Passou bomba, hein. Fala, direita aqui. Caralho, MT com bomba. Era MT com, velho. Ah não, vai perder a opção não. Vitória do Gladio! Bora ganhar ou vamos? Vamos. Fez meio B aí. Eu vou meio B. Se não for ter caso, cara me pescar. Tá. Caminhão. Nice. Tô plantando. Moleque ponto aqui, velho. Ó. Planta aí. Plantada. O moleque vai matar a costa. Boa. Vitória do Zula! Ó, vamos todo mundo. Vai dois muros quebrados e um capela. Eu vou quebrado. O capela. O da capela faz a. De preferência vai squeeze lá. Tá, é. Aí dá pra fazer granada lá dentro do bomba. Aí, mano. Tá onde é no bomba? Foi o que você matou. Tá. Vai esperar eu pegar ele primeiro, pô. Cuidado do. Ah, mano, casa velha. Bomba plantada! Bomba plantada. É sniper, calma. Vou tirar a cara, ele tá mirado. Ele vai cagar a KS e tudo. Chegou lá o tempo. Boa. Ah, porra. Tá louco? Perder pra lobbyster? Tá loucão, tio? Maluco. Lobbyster. Ah, vai tomar no. Como assim? O cara para ali, não tem que abrir. Peguei lá em cima, Jardim. Não, tem mais um. Dentro da bomba. Pula geral. Vai se fuder. Já tem sniper lá, velho. Tá igual o time lá do. Ah.
tá igual o time lá do Dora Demonic, pô. O cara tá full sniper. Vitória do Gladio! Faz meio B de novo aí. Cuidado com o sniper. Eu vou pro B direto aqui, velho. Tentar, né? Passei aqui. Ai, corre. Tá da caixa. Olha, vai pro fundo aí alguém, vai pro escuro alguém, vai pro escuro. O caminhão. Peguei, peguei caminhão, peguei. Bomba plantada. Vou pro escuro, tô no escuro aqui. Ah, tem muito nego vivo, velho. Peguei. Tá. Jardim. Ó. Hack. Hack. Todo mundo lá. Tá granada esquerda. Tendo bomba? Olha o cara aqui, ah, velho. Pode, né, cara? Eu ia falar pra você, eu vou olhar adulto, velho. Mas não, eu fui avançando, tá ligado? Eu sei que você tinha tecado ali, porque você não falou, mano, que você tinha tecado ali no bomb. É, não, ele veio do duto. O outro tava na caixa, pô. Quase lá, nossa. Ai. Acho que tenta pescar ele, velho. Bomba plantada. Olha o dano da puta. Jogo muito buceta, sem colete ainda. Você é borrachado por causa do colete, tá sem? Quê? Tu tomou muita rajada porque tá sem colete. Passou a bomba, passou a bomba, vou olhar adulto, velho. Tecado. Tem um monte de tecado lá. Ai caralho, tem um dedo do bom. Ô, Duto, Duto. Caralho. Mano, ele não saiu dali ainda, velho. Tá mirado aqui, ó. Ai, tá muito roubado. Tá, foda. Nossa, acertei o prefire certinho. Aham, jardim. Jardim. Jardim, jardim. Tá mirado esse jardim. Boa. O outro tava adulto, o verdinho. Então, nossa, tem você, viado. O outro tá perdido. Ele tá indo aí, calma. Tá perdido, velho. Calma aí, cara. Casa velha, casa velha. Vou matar, pô. Bomba plantada! Casa velha, calma. Foi pra quebrada. Quase arranca a cabeça. Tá realfadinho. Quebrado. Direita, na direita, mas pra direita, mas pra direita. Ah, saiu aí no meio de novo. Porra. Ele é mano. Ele é quase que caga, filha. Esse mapa só tem assistência, vai tomar no. Tá porra, tem assistência. Tem assistência, tá jogando de cara de coisa. Caralho. Cuidado, Duto. Olha, Duto. Tem bomba, tem bomba.
Peguei costa. Canta, velho, canta, velho. Canta bomba. Jardim, jardim. Canta bomba e olha. Vira bem, Squid, vira bem. Ah, dentro do bomba e ganhamos. Ó. Ah, caralho, viana, vai perder, mano. Vai aproveitar, vai perder. Morreu, né, cara? Ah, não, é, desgraça. É, não acredito. Vitória! Alexa, vai no final, viado. Roubei o Ace do NH de novo, mano. Tava em terceiro. Caralho, velho. Ei, mano, eu falei que ia jogar sério. Carrega, tio. Carrega essa porra, tio. Jogo muito. Valeu aí, vou sair, mano. Valeu. Valeu, Squeeze. Quase. Valeu. Hoje no baile da Penha, o que vai rolar? E aí, Bê? Bota o paredão pra essa menina. Maleta, tá achando? Tá achando que me fez de trouxa? Tá achando que eu fui o Bozo? Era princesa, agora é o Bozo. Acertou. Acertou, miserável. Fui, até amanhã. Tchau. Valeu. Valeu. User disconnected from the channel. O que vai rolar? Só putaria pra essa menina dançar. Os caras querem jogar a pré-seletiva lá, viu? Quem? Monark. Bora jogar? Eu, você, Squeezy. Boa sorte, filho. Os caras da pré-seletiva tá com o time montado há muito tempo. Não tô conseguindo ganhar nem CS. Não, não precisa ganhar CF, porque você, porra, é só um burro, mano. Você não joga sério, vocês... Mano... É porque vocês não jogam sério, você leva CF brincando, mano. Quem? Vocês e tudo. Aí no compro do que é da vida, caralho, eu quero ganhar, não sei o que. É lógico, é. No compro, fi, tem print. Os amigos já estão cada um com a sua missão. Pegou meu 5K, né? Papo Zula X-Cloud. Tá na live, filho. Você assistiu, volta aí. Papo Zula X-Cloud. Deixa eu ver aqui, ó. Não sei que parte é, velho. Qual parte é? Sei lá. Vou até fechar aqui.